Boa tarde. Boa tarde, fala Pablo. Fala, Bruno, tudo bem? Bom, cara, e você? Como é que você tá? Tamo aí, e você aí, tudo Tá certo? joia. Vixe, tá com a quadra do Cerrado aí, top aí. Tamo Você aí, tá ó. com ginásio? Tô na. Fala, Dani. Carlinhos, tá aí? Será que quer fazer o teste para compartilhar? Fala, irmão, beleza? Tudo jóia, e você? Tranquilo, cara. Já liberei para você compartilhar aí, tá? E vamos só esperar o pessoal entrar. O Daniel já tá aí com a gente, se já não tiver. Prazer Tá estar falando joia. com você aqui mais uma vez. Faz tempo que a gente não se fala, quer dizer, pessoalmente, né? Mas a gente sempre tem alguma informaçãozinha, troca algumas informações um com o outro, né, meu irmão? Trocando sempre. É isso aí, Deixa eu cara. ver aqui se eu. Parabéns pelo projeto, pelos resultados. Deus ajuda quem cedo madruga. E aí? Tamo aí. Ó, acho que deu certo aí, né? Já. É, eu até estou passando para o pessoal, para eles, após a sua apresentação, após o Daniel começar a apresentação, que todos desliguem os microfones, não compartilhem nada, que eu liberei para compartilhar, mas na realidade só quem vai compartilhar é você. E a gente segue as regras, que no final todo mundo faz as perguntas, quem tiver as perguntas, e vamos embora. É um grupo mais restrito, né? Como você soube desde o começo desse projeto, vai andar tudo normal. Bom demais, amigo. E aquele camarãozinho na beira da praia aí? Ah, foi eu, você, sua esposa, minha esposa, não foi? Foi gostoso, né? Cara, ontem eu fiz um zoom, aí tava o Betão, hoje é com você. Eu lembrei de Santa Catarina, aqueles moleque fujão. Você lembra? Nossa Senhora, a gente tava lá, falei assim, ô Carlinho, deixa eu te falar, cara, não sou cagueta, não, mas eu fui tomar um lanche ali agora, os seus moleques vazaram. A gente dando a volta no ônibus, lembra? Aí olhando debaixo do Você não, na realidade, estava indo eu, você e o Betão lanchar. Aí os É moleques. verdade. Aí não, eu só falei assim, ó, eu acho que eu vi dois meninos se escondendo ali atrás do ônibus. Aí a gente ia para um lado do ônibus, a gente estava no fundo do ônibus e eles estavam na frente. A gente ia para um lado, eles iam para o outro. A gente ia para o outro lado, eles iam para o outro. Quando eu olhei por baixo, eu posso sair, já peguei. Nossa, essa foi demais, né, cara? Foi muito legal. Iam para o McDonald's depois de ter comido. Fazia uma hora que tinha jantado no hotel. Ia para o McDonald's. Eu, tá bom, nasci ontem. Coisas da vida, negão. Histórias para os livros. Isso, Daniel. Você está liberado aí, irmão. Segue em frente. Dá as ordens aí, vamos embora. Cadê o rosto? Liberado, Daniel. Não estamos te escutando, Daniel. Acho que ele está sem microfone, alguma coisa assim. Isso. Dá o toque também no privado para ele. Estou mandando. É, eu vou dizer aqui para ele.
Melhorou aí? Agora. Show. Eu falei aqui que bora esperar mais 2 minutinhos, né? Para dar chance aí de todo mundo chegar aí na hora certa. Fala, Pablo. Fala, Dani. Tudo bem? Beleza. E aí, Pablo, Daniel, tudo bem? Como é que tá essa força aí? Fala, Moisés. Pabrito. O rei de Anápolis. Ralando, né? Insistente, hein, Pablo? É. Hã? Não pode parar, né? Pelo menos a gente acha, né? Hã? Pelo menos a gente acha que tem que parar. É. Não, mas é isso mesmo. É, nossas paixões. Bom, vamos lá então, né? Vamos começar. Primeiro. Aí, Pablo. Valeu. Primeiro, boa tarde aí a todos. É, agradecer mais uma vez aí a galera por entender qual foi o propósito sugerido para esse tipo de clínica, né? Bacana aí. Dornelas, Betinho, Brunão, Moisés, enfim, boa tarde para todos. Hoje a gente vai estar aí com o Pablo, né? Eu conversei com ele sobre o tema, ele achou interessante e eu achei legal que fosse passado esse tema o mais rápido possível, porque a gente ainda está bem fresquinho aí com as informações do Bruno, né? O Bruno falou de como se defender com essa defesa. E agora o Pablo vai colocar aí os problemas ofensivamente, né? Isso, Pablo. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado aí pela sua presença, né? Acho que dispensa comentários, né? O Pablo é um cara que tem muita experiência, muitas informações nos dois segmentos do esporte, né? A base e o profissional. E eu tenho certeza que a gente vai aproveitar muito aí sua aula, irmão. Fica à vontade. Boa tarde a todos. Tudo bom, Russo? Meu irmão, obrigado pelo convite. Primeiro, me sinto lisonjeado aí de estar sendo convidado para falar num grupo restrito de vocês e ainda com gabarito aí, pessoas de um alto nível de basquete. Então, agradeço demais. A gente sempre troca ideias com alguns de vocês, estamos sempre presentes aí conversando, mas não com a quantidade que a gente gostaria, né? E aí uma oportunidade dessa também é muito bacana. Eu vou falar um pouco, provavelmente nem todos me conheçam, né? Então eu vou falar um pouquinho, Russo, vou começar falando um pouquinho da minha história. Eu fui atleta profissional de basquete por alguns anos, né? O Brunão aí pode até brincar aí, a gente brinca lá, Londrina, um pouquinho que ele passou por um desses meus momentos. Mas eu não fui um atleta de altíssimo nível, né? Eu fui um atleta de bom nível técnico, joguei ligas nacionais de primeira divisão, tal, por 10 anos praticamente, mas não fui um jogador de destaque, eu não fui aquilo que eu sonhava ser quando eu era novo, né? Então, mas eu acho que nesse aspecto é o que também me dá muita força e muita motivação para trabalhar na base, porque mesmo eu não tendo atingido o que eu sonhava ser quando a gente é criança, e é o que a gente vive com o sonho dos meninos, eu fui muito feliz na minha trajetória de atleta. Tive muitas lesões no joelho, muitas cirurgias, mas mesmo assim eu lembro de... Eu fui muito feliz. Então, e tive aspectos de muito, muito bacanas que o esporte me deu. Não só na parte de jogo em si, mas também das amizades, das relações e da formação do caráter. Então, nessa minha trajetória, essa mudança minha para técnico me deixou muito confortável.
Porque você vender um produto que você acredita, que você vivenciou aquilo, eu acho que ele é muito mais fácil do que você... Se você não acreditar naquele sonho ali, que aquilo pode trazer benefícios, né? Mesmo que você não atinja o mais alto nível. Eu joguei em alguns clubes, dentre eles fui formado em Franca, dentre eles eu joguei com Hélio Rubens aqui, e joguei depois com Hélio Rubens também no Vasco da Gama, fui dirigido por alguns grandes treinadores, e que hoje ainda alguns deles são amigos. E isso foi fazendo a minha formação do meu caráter, a minha vivência e a formação minha também como treinador, né? Então, eu acho que essa parte de atleta e profissional... E aí, com 31 anos, eu tomei uma decisão, né? Com um convite, eu consegui... Uma outra coisa importante, eu consegui, dentro da minha formação de jogador, eu consegui fazer o curso de educação física. E aí, dentro de uma das minhas últimas lesões, eu estava me recuperando e o Paulão... pai do Léo Mendel, que era assistente, infelizmente não está aqui mais com a gente nesse plano, me fez um convite: Pablo, você vai continuar jogando? Você quer vir aqui? Eu preciso de um auxiliar no juvenil, tal. O adulto também precisa de um suporte. E aí eu passei para essa vida de treinador, tomei uma decisão aqui em Franca, né, que era minha vida, minha esposa é aqui de Franca, a trabalhar como treinador. Então... nesse aspecto, né, que aconteceu? Eu já passei a vivenciar um alto nível e ainda com dois treinadores de referência, tanto o Paulão quanto o Hélio Rubens, que foi onde eu iniciei com muito privilégio, me sinto muito privilegiado, né? E aí eu vou começar falando um pouco rapidamente um pouquinho dessa aprendizagem constante. Não sei se alguém o conhece, mas esse é o Aldo, foi meu primeiro treinador, que foi meu técnico até os 17 anos. E eu sempre falo dele porque ele ensinou a gente a gostar, amar o basquete. Então, ele fez com que a gente fosse apaixonado e isso fizesse parte, porque ele tinha um jeito de ensinar, um jeito de formar o grupo, tudo que a gente fala. Então, esse cara, e hoje ele é um grande amigo, foi meu chefe já no SESI, que ele trabalhou no SESI, e eu falo que ele é o meu mentor e está sempre comigo, porque é o cara que me fez apaixonar, foi meu treinador dos 12 aos 17 anos. E aí, algumas passagens que eu tive, né, esse cara é o Hélio Rubens, é o que direciona, é o cara que... Eu falo assim, é o mentor e o inspirador de todo mundo aqui em Franca, né? Quem viveu anteriormente fala muito do Petroca, mas eu não tive esse prazer. O Hélio, para mim, foi essa referência. E eu, quando passei a ser treinador, poder ficar do lado dele por 6 temporadas, me trouxe uma bagagem e marcou muito meu caráter também e muito do que eu levo hoje na minha carreira. Então, é um sonho aí ter podido vivenciar isso. Com a saída do Hélio, eu passei a trabalhar com o Lula. Fiquei com ele por um ano e meio. Então, quando eu falo que eu fui privilegiado, foi muito por isso, né? As pessoas que me encaminharam aí no começo da minha carreira e que eu pude pegar personalidades diferentes, formas de trabalhar diferente, né? E pude colocar isso, porque aí eu era treinador nas categorias sub-17. Dirigi por 4 temporadas a seleção paulista. Foi onde eu conheci o Daniel e alguns... Carlinhos, em algumas das seleções que a gente estava conversando antes. Depois, quando eu me fui para o Rio, eu dirigi uma vez a seleção carioca também e por 2 anos a seleção brasileira de base. Então, eu tive essa experiência que me ajudou muito no crescimento. Essa foto é muito emblemática para mim, porque foi a realização de um sonho. A gente quase não jogou junto, jogamos muito pouco junto, mas poder trabalhar ao lado do meu irmão, foi uma experiência que ela é indescritível, porque além de irmãos, nós somos melhores amigos. E o Léo parou de jogar antes, então apesar dele ser mais novo, ele tinha uma experiência, uma vivência como treinador um pouco mais maior que a minha, mas por outro lado eu tinha uma vivência já de alto nível quando eu fui para lá, que eles não estavam jogando NBB e passaram a jogar NBB. Então foram 4 anos fantásticos de muita troca, de muito aprendizado ali, e a gente completava um ou outro, e foi um momento importante na minha carreira. Aqui também um pouquinho
dessa vivência que eu tive ali, o Russo até colocou, eu fui convidado por duas vezes para ser assistente técnico do Los Angeles Clippers, no Summer League. Então, eu tive essa vivência duas temporadas, ficar com eles, acompanhar tudo, treinamento, participar dos treinamentos, todas as reuniões. Uma das vezes eu fui para Los Angeles mesmo, que a preparação foi lá no centro de treinamento. Então, todas as reuniões, vestiário, sentar no banco. Então, a realização de um sonho que eu tinha como jogador, aquilo que eu falei, quando a gente é novo, sonho em ser NBA, seleção. Mas eu pude realizar aí como treinador um pouco de estar nesse lugar fantástico. E agora, por último, o que eu tenho agora, que é a minha função como assistente técnico do Elinho, e um cara fantástico, que a gente jogou junto, estudou na mesma escola. Aí depois, quando eu fui assistente técnico do pai dele, ele era jogador. Depois dessa vivência aí, agora voltar e estarmos juntos aí, também é muito, muito, muito bacana. Ele é um cara muito aberto, liberdade para trabalhar. Eu falo brincando que ele assimila e deixa a minha participação muito próximo do que o meu irmão, eu fazia com o meu irmão. Então, isso também me dá uma motivação de estar o tempo inteiro querendo buscar coisas, mais coisas. Bom, isso aí é uma breve introdução aí, um pouquinho até mais longa, mas para quem não me conhece, saber um pouquinho da minha história, um pouquinho da minha vivência, e a gente entrar no assunto aí que a gente está proposto para hoje. Nesse assunto, Carlinhos e Russo, quem precisar, se tiver algum momento que queira parar, se não estiver entendendo, não tem problema nenhum, tá? Essa interrupção, fiquem tranquilos aí. Beleza. Pablo. Pablo. Oi. A gente está fazendo o seguinte, cara. A gente está deixando a maior parte das perguntas para o final, mas quando alguma pergunta é direcionada para aquele slide, assim, a gente para e faz a solicitação da pergunta, tá? Tá ótimo. Pode ficar à vontade, não tem problema nenhum para mim. Tá bom. E aí eu vou só completar aqui. O Russo me ligou e, conversando sobre algumas coisas, ele: Pablo, você poderia falar sobre a defesa next e tal, o ataque sobre ela? Eu falei: ó, lógico, eu vou montar alguma coisa em relação a isso que a gente faz aqui, como a gente acredita, até porque não é uma defesa que a gente defende, né? E aí, antes de começar a falar tudo sobre esse assunto em específico, ficar também muito claro que é lógico que o basquetebol é um jogo de xadrez, né? Então, para toda ação que uma defesa faz, a gente tem esse estudo prévio para que a gente tenha uma tomada de decisão melhor. E aí, quando eu apresento uma solução ofensiva, vem outra resposta defensiva. Então, aqui não é uma desconstrução da defesa next, que eu acho que tem muitas qualidades, apesar da gente não executar ela, não trabalhar com ela aqui em Franca, né? Mas não é uma desconstrução da defesa next, é apenas colocando, né, os aspectos, até porque vários times na Europa, vocês vão ver aí os vídeos, eu fiz questão de buscar coisas das equipes que fazem essa defesa, que a gente acompanha na Europa, e é mais para colocar uma visão de como entender um pouquinho essa defesa, né? Então, esse é um aspecto aí, e aí o Bruno não ficar muito bravo comigo depois. Vamos lá. Eu acho que, primeiramente, é importante para que a gente deixe bem... Para quem, às vezes, não estava na outra reunião, eu vou passar muito rapidamente, então, aqui por uns conceitos, né, da defesa. Primeiro, é importante a gente entender o que é a defesa, para depois a gente começar a usar os princípios dela a nosso favor. Então, é importante a gente, quando a gente vai atacar, a gente entender o que são os conceitos. Na minha visão, né, o Bruno pode ter falado algumas coisas a mais, porque ele é especialista nisso, né? Eu tenho uma visão mais básica, mas o que a gente vê dessa defesa. Então, a primeira objetivo da quando defende essa aí, é a defesa next, é tirar a definição do jogador com drible no pick and roll.
Então, esse jogo, um time que tem um bom jogo de pick and roll, aquele jogador seu que é bom naquela tomada de decisão do pick and roll, provavelmente ele não vai ter espaço para definir. Então, isso tem que estar na mente já em relação a isso, dentro do seu aspecto de jogo. O segundo é também tirar a situação do pivô, do bloqueador. Porque o pivô 5 ou 4, ou quem está marcando esse bloqueador, ele fica livre para fazer, ele fica um pouco mais liberado para acompanhar mais o seu pivô. Então, ele não tem tanta responsabilidade no ajuda do pick and roll ali do jogador da bola, e ele tira um pouquinho esse aspecto desse jogador. Se vocês analisarem isso, a gente tem o jogo de Franca e nosso jogo tem muito disso, né? A gente joga muito com o pick and roll e a gente leva muita vantagem com quem faz o bloqueio. Então, é uma defesa que requer um pouquinho de atenção quando a gente vai jogar e a gente teve que fazer alguns ajustes aí para tentar quebrá-la. Não ajudar com o jogador das costas. Eles ajudam com o jogador da frente, normalmente com a primeira linha, e não ter ajuda com o jogador que por trás, que normalmente é um passe, quando tem, a gente joga ali com um jogador só nas costas. Se esse jogador faz ajuda, a gente tem uma situação favorável de passe e chute aí. Tentar tirar a linha de passe rápido, né, e criar dúvidas. Você entrar, muitas vezes essa ajuda ela vem com interceptando essa linha do passe para que tenha um passe lobby ou tenha um passe um pouquinho mais lento. Importante que eu julgo nessa defesa é que tem que ter muita conexão entre os jogadores, muita comunicação para saber o momento que vai atacar ou que vai executá-lo ou não. Então, a comunicação entre quem está dando suporte na retaguarda ali atrás da segunda linha tem que ter essa comunicação. E o outro é a qualidade atlética dos seus jogadores, de muita velocidade de deslocamento, né? Porque ela vai requerer muitas fintas, muitos deslocamentos rápidos. Então, quando você encontrar, você tendo também, não tendo essas peças aí, que façam isso com velocidade, pode te complicar um pouquinho nessa defesa. Vou botar um vídeo rapidinho aí. Se tiver travando, vocês me avisam, tá? Aí é só um pouquinho a explicação, né? O que a gente vê disso aí. Então, essa primeira linha na defesa, a rotação na segunda parte tirando o passe, a segunda rotação com muita finta ou tem que ajustar, né? A recuperação que conseguiu ajustar aí, a gente vai ver. O responsável pelo pivô, ele tá mais solto, não é ele, então ele tá mais preocupado com a ação do homem dele, né? Tirar a definição do driblador, ou seja, esse cara vai ter pouca possibilidade de fazer a definição, né? E por último aí aquilo, negar o passe rápido, tentar fazer com que ele crie dúvidas e a defesa consiga ajustar de novo. E um outro ponto importante, que aí a gente usa mais isso aí aqui em Franca, que é você poder também fintar e voltar para que você tenha um pouquinho menos de desgaste. A gente prefere essa parte aí da defesa aqui, a gente usa mais esse conceito aqui do que o conceito de abandonar em relação ao jogador. Então, vamos um pouquinho já na parte de como levar vantagem, né, disso aí. Na parte dos conceitos da defesa. Então, a gente utilizar esses conceitos que a gente já viu. Então, não adianta eu fazer meu preparação para o jogo pensando em como que o Hetsheimer vai levar vantagem no pop, na entrada, como que o David Jackson vai jogar esse pick and roll, que muitos dos nossos movimentos são para isso, vão levar essa vantagem. Não, nós temos que ter uma estratégia um pouquinho diferente. E aí, a primeira, o que a gente gosta é de provocar esse desequilíbrio que a defesa nos dá. Então, essa é a nossa primeira ideia dentro da defesa, quando a gente ia jogar contra quem faz a defesa next. Então, a gente quer provocar que ele utilize essa defesa. Então, a primeira é a direção e o local do pique. Onde você vai fazer esse bloqueio? E eu vou mostrar depois um pouquinho com algumas imagens e que fica mais fácil. E no final a gente pode também fazer algumas outras situações que eu preparei.
Onde vai ser esse pick and roll? O local dele é muito importante, porque vai criar espaços. E a direção. Eu preciso atacar ele para o lado que tem dois jogadores da defesa. Eu não posso atacar ele para o lado que tem um jogador da defesa, porque essa, e quando tem um jogador, eles não, normalmente não fazem isso. Então, eu busco um ataque para o local que tem os dois jogadores. Os dois jogadores de fora do pick and roll, que são os que estão de frente, tem que ocupar boas áreas de decisão. Então, quanto mais fora, mais longe da área de decisão esse jogador estiver, ele facilita, porque ele vai requerer uma ação secundária minha, ou um drible, ou mais uma batida de bola para aproximar, ou um chute longo. Então, eu ajudo a defesa. Então, eu tenho que buscar que esses jogadores estejam em boas posições de definição. Aqui, nós estamos falando de coisas básicas, né? Essas três situações aí. O timing, eu acho que ele é tudo para o basquete, né? Então, eu não podia deixar ele de fora disso, mas ele inclui você ter esse timing em tudo para o basquete em relação ao local e o momento que você vai executar esse passe, a hora que você vai fazer esse deslocamento, né? Faltou um M aí no Mentos aí, mas é fundamental isso quando você está sendo defendido por essa defesa. Por quê? Porque eles querem que você tenha dúvida. Eles querem que você tenha tomada de decisão em segurança em relação, que é o momento que eles ajustam a defesa novamente. Eles tiram aquela ação sua do pick and roll e depois ajustam a defesa rápido. Então, o timing de tudo, momento, aonde passar a bola para criar mais vantagem, você precisa estar bem antenado aí. Isso é ocupação de espaço, distanciamento entre um jogador e outro, desde onde o local que você faz o pick and roll e a distância de um jogador por outro, porque eles criam um desequilíbrio para eles, a defesa faz um desequilíbrio para ela mesmo. Então, o que acontece? Eu preciso ter, quanto mais distanciamento eu tiver, quanto mais espaço eu conseguir ocupar, maiores vão ser as corridas dos defensores no desequilíbrio, mais chance de eu ter vantagem. Aí uma situação já mais específica, que é a entrada do primeiro jogador, o jogador de cima, o jogador de frente, né? E aí com um backdoor e um ajuste do corner, que é uma situação que a gente usa. E um backdoor do segundo jogador, que os americanos chamam de clear out. Ele vai limpar o jogador do lado de baixo do corner, vai passar por baixo como se fosse um backdoor ali, e o outro ajusta uma situação de chute limpo, que já está ali e eles estão jogando 2-1. Para todos eu busquei, e depois no final, se vocês quiserem que eu mostre aí numa quadrinha ou alguma situação, que são exemplos, né, que você leva vantagem, que são duas jogadas. Então, eu pus algumas jogadas básicas, né? O chifre com o 4, por exemplo, não é esse o nomenclatura que a gente chama aqui, mas é um todo mundo sabe. Joga com o 4, o 4 faz um flare, e aí ele fica de frente para o jogador e vem um pick and roll do 5. Essa jogada, eles estão jogando de frente para dois jogadores e possibilita muito boa essa tomada de decisão e esse primeiro corte do primeiro jogador, sendo um 4, esse passe pode ir no alto, então tem vantagem aí, principalmente quando você põe um chutador nesse junto com esse 4 aí do mesmo lado. E o V curto, que é o que a gente faz aqui, aí já é uma nomenclatura mais nossa, mas é situação de bloqueio sequenciado na lateral. Os dois laterais estão do lado oposto, o 4 vem e faz um bloqueio falso ou um pick and pop, e na sequência vem o 5 fazer o bloqueio. E aí quando você joga esse movimento também, você tem o 4 nas costas, dois jogadores na sua frente. Então são jogadores que nos facilitam para fazer essa tomada, essa situação de jogada, utilizando as vantagens. Aqui, um pouquinho para entender o que eu falei agora. Então, o primeiro é ocupação de espaço. Você vai jogar esse pick and roll aqui, até mais lateral, quanto mais para o meio você vier, mais você está ajudando a defesa next. Então, quanto mais para fora aqui, para essa região você vier, melhor em relação ao espaço, né, para você ter vantagem.
E aí é simplesmente uma ocupação de espaço, se você sentiu que teve vantagem, não precisa entrar no garrafão, não precisa nada. Aqui é a entrada do primeiro jogador, né? Assim que sai o pick and roll, você faz o primeiro flash do primeiro jogador e o segundo ajusta para ter uma situação de vantagem, porque o defensor do 4 veio tomar uma decisão aqui para parar esse pick e aqui nós estamos jogando 2 contra 1. Essa movimentação aqui cria uma dificuldade para o defensor aqui, se ele vai ficar dentro ou fora, principalmente se os dois tiverem características de definição. E a segunda é o que eu falei, a entrada do segundo jogador, que é esse clear out aí, que eles, esse jogador passa. A NBA, quando faz muito essa bola aqui, às vezes joga até na ponte aérea pelo atleticismo dos jogadores, mas ele tem essa passagem embaixo e esse ajuste desse jogador aqui para fazer um distanciamento desse cara que fez a ajuda aqui. Então, se eu ficar muito próximo aqui, ele consegue ajudar e voltar, e aí ele vai lá para o fundo. Então, a ideia é essa. E aqui preparei um vídeo também para visualizar. Entrada backdoor e ajuste do corner, que aí seria essa entrada aí desse jogador. E aí ficou 2 contra 1. E aí tem a liberação pro arremessador. Essa é uma situação. Aqui vocês vão ver um jogo nosso contra o Corinthians. A mesma situação. Entra. Aí o Jimmy não conseguiu pegar a bola, mas claramente consegue ver que teria um arremesso muito limpo aqui de 3 pontos aí, de uma posição que ele é especialista aí. Aí aqui já é a entrada, um pouquinho contra o meu amigo Russo aí, mas a entrada desse backdoor. Esse lance eu achei muito interessante, vocês vão ver que eles estão preparados para jogar. Ó. Então a primeira ação, ele já chamou a atenção desse jogador 14 aqui, ele não quis usar o pique para o lado de um só, quis usar o pique para o lado que tinha 2, porque eles estavam realmente preparados ali. Ó. Ele não quis tomar ação, agora ele vai tomar uma ação agressiva para buscar a ajuda do Next e fazer a entrada pelas costas. Aqui, ó, ele toma ação também. Aí um erro defensivo, mas dentro da mesma ação você vê que eles tiveram essa situação. Ó. Primeira ajuda, um cortando para dentro, o outro ficando fora. Aqui uma boa, até aqui com uma ação até de um bloqueio, mas ó, já entendeu a situação da jogada e já foi para dentro no primeiro jogador. Aqui o que eu falei de backdoor em relação ao corner, não é o que a gente usa muito também, mas é uma situação interessante. Esse jogador entra e o outro fica pronto para o chute. Tá? Essa é a situação que a gente... que usam também bastante nessa situação da defesa next. E um pouquinho do que eu falei aí em relação à ocupação de espaço, que aí quando você busca esse jogador, estão jogando 2 contra 1 do lado oposto. E aí se não consegue negar esse passe ou fazer com que o cara tenha dúvida, certamente você vai ter um chute um pouco mais livre aí, tá? Local do pique, isso que a gente conversou também. A importância desse pick and roll ser num local afastado, que esse jogador esteja na posição. E a outra situação, o Cipo ainda não estava nem totalmente, mas já estava mais pronto, que é você ter um pouquinho esse timing desse cara, tem que estar lá. Porque se não tiver aqui, se as posições não tiverem com esse espaçamento da quadra, dificilmente você vai levar vantagem. Tá? Aí tem um chute livre aí nessa situação. Russo, como tá aí? Tá bem? Tá tranquilo? Tá claro? Tá... Carlinhos, alguém tá? Se quiser se manifestar, eu não tô vendo ninguém, infelizmente. Minha câmera aqui não tô conseguindo nem me ver aqui para ver como é que tá. Tá ótimo, Pablo.
Tudo certo. Se tiver alguma coisa, vocês vão me dando um feedback que eu não tô vendo nem ouvindo ninguém, tá? Beleza, tá tudo certo. Aqui, uma outra... Uma situação que a gente acha importante também, né? Que aí, dentro do nosso plano de jogo, que é uma situação que... evitar, sabendo o conceito da defesa e o que facilita, né? Que é evitar o pique isolado. Ele favorece a defesa. Por que favorece a defesa? Assim, eu pus algumas coisas aí, se alguém quiser participar aí, eu pus aí meio participativo agora também, se alguém quiser ter alguma sugestão. Por que vocês acham que o bloqueio isolado pode favorece a defesa? Será porque, um exemplo aí, um pique lateral e os outros três jogadores do outro lado, talvez você possa ajudar com ajuda mais forte esse pique e dois marcarem... Na verdade, dois podem marcar três do lado de lá, né? Perfeito, Russo. Perfeito. Eu coloquei três situações simples aqui, ó. Que é isso, ó. Três jogadores no lado oposto, dois defendendo para três atacantes, você consegue ajustar melhor essa rotação. Então, você dá um equilíbrio melhor para a defesa quando você joga um pique isolado. A outra situação é maior facilidade de ajuste das rotações. Então, como você tem três jogadores do lado oposto, eles estão de frente para o que está acontecendo, eles estão com total visibilidade de toda a situação. Nenhum jogador vai ficar, provavelmente, nas suas costas. Então, você vai ter todo... Eles estão tendo a visão dos deslocamentos e do que o ataque está fazendo, com três jogadores ali para fazer essa... dois jogadores para fazer essa defesa aí dos três atacantes. E a última, que eu acho que é uma situação que a defesa sempre busca, que é oferecer um maior número de passes para criar oportunidade de cesta. Então, quando você joga o pique isolado, provavelmente você vai ter que fazer pelo menos três passes para que você crie, a não ser que haja uma falha defensiva, mas se a defesa for bem executada, mesmo a gente querendo, sabendo e entendendo o que eles vão fazer, nós vamos precisar de três passes para que a gente crie uma boa situação. E com três passes, se a gente anexar que o treinador que gosta dessa defesa inseriu no time dele jogadores que são atléticos, né? Porque que tem um bom deslocamento, com esses três passes ele vai conseguir ajustar a defesa dele aí com alguma situação. Desceu uma pergunta aqui, é alguma coisa? Apareceu um laranja aqui para mim, Russo. É alguma... Sim, a pergunta. O Mapurunga vai te fazer uma pergunta, Pablo. Vai lá. Boa tarde, Pablo. Tudo bom, cara? Boa tarde, tudo bem? Minha imagem de vídeo aparece para você aí. Eu vi você falando agora sobre o pique, né? A isolation, né? Sim. Que ela é boa para defesa next, né? Sim. Defesa next, os americanos chamam muito de primary defense, né? A primeira defesa. Aquela Perfeito. Defesa dos três primeiros ali em cima que sai forte nas linhas, rotações, cortando linha de passe, não é isso? Perfeito. É o que eu entendo também sobre isso. Então, tem um técnico na NBA que usa a ISO direto, que é o técnico do Boston Celtics, né? Ele usa muito a ISO, mas ele não usa a ISO em si para fazer o movimento de jogar o melhor jogador dele para dentro. Na verdade, para disfarçar. O que é que você acha disso? Eu concordo com o que você está falando, mas você tem que entender, assim, primeiro, nesse sentido, o José, você vai jogar o isolation ali, quando você jogar ele, você vai entender que, primeiro, a vantagem que você tem do pivô bloqueando e rolando e tendo essa vantagem para tirar esse último jogador da ajuda do lado oposto, você não vai ter essa situação. Porque o pivô dele está responsável por esse bloqueador e ele não vai ter a obrigação de fazer nenhum tipo de ajuda, seja ela qual for. Dentro,
tirando o push que ele vai estar colado nele, se você fizer um dentro, um step, uma dobra, qualquer coisa, você consegue já tirar uma ideia desse primeiro movimento. O que você está falando como disfarce, né? Lá na NBA, o jogador do lado oposto, ele também não pode entrar muito no garrafão. Então, já vai ficar um pouquinho mais isolado. E não é uma defesa, essa defesa nos Estados Unidos, não é uma defesa que eles fazem muito. É, até porque você analisando que eles têm um atleticismo muito maior que o nosso, os passes por cima, os lob passes nisso aí, quando você tem uma situação de desvantagem, ele fica muito gritante, né? A gente passou por isso lá quando a gente foi pro jogo contra o Brooklyn lá, da NBA com o time de Franca. A gente teve muita dificuldade quando tinha um desequilíbrio e o pivô entra em velocidade, se passa em cima, a gente não tem esse mesmo atleticismo e a gente não chega na altura que ele chega. É, você vai fazer uma situação, e aí é por isso que eu coloco dessa maneira, né, que a gente acredita nisso. Eu quero mascarar. De toda forma, eu vou ter que fazer eu vou mascarar essa jogada, eu não vou fazer como chamariz. Porque esse jogador do pique, ele não vai ter vantagem na defesa next. Então, eu vou ter que colocar na segunda ação. Então, é quando a gente coloca a entrada, por exemplo, do Lucas Dias e o David Jackson pronto para o chute, o Jimmy, que são jogadores dessa característica, o Chatman. E aí eu consigo tomar uma ação que eu sei que nem meu pivô, nem o jogador do pick and roll vai ter efetividade ali. Eu quero a vantagem no segundo. Né? E eu não vejo vantagem de jogar o pique isolado, porque eu posso fazer essa mesma situação e tirando um jogador da defesa e jogando 2 contra 1 com muito mais espaço, ao invés de eu jogar 3 contra 2. Então, é mais por esse sentido. Eu não sei se eu te respondi dessa forma e se foi claro. Show, papo. Show de bola. Beleza? Vamos em frente. Bora. Beleza. Aí, dois exemplos, por exemplo, de jogadas que criam essa situação, que aí, no nosso caso, no que a gente visualiza para o jogo, quando está jogando contra essa defesa, é que a gente tem que evitar. Então, por exemplo, a situação de motion, aquele que joga pique que fica aquela sequência, né? O lado cheio, o primeiro faz o corte, o outro sobe, recebe o jogador que não para. Joga pique, entra, você vai jogar com um do outro lado. Uma situação de exemplo também, né? Diamante. Uma saída do diamante pro lado do 4 e o 5 vem do lado oposto e o 4 abre ou toma uma decisão de ir pro lado oposto e joga um pique isolado lá também. São movimentos que na minha visão e no meu entendimento eles vão ajudar a defesa mais do que criar uma dificuldade. Vai para onde eles querem, né? É isso que eu estava falando aqui, ó. Uma situação de pique isolado, e aí você tem uma posição desse primeiro jogador aí fazendo uma ajuda, né? E aí você tem 3 contra 2 do lado oposto, né? A next aqui, eu pus um exemplo só, porque esse jogador pode também, dependendo de onde tiver a posição desse 4 aqui, se numa situação da defesa ter sido bem executada e esse cara conseguiu entrar nessa linha, obrigou esse cara a dar um passo para trás, às vezes esse jogador pode até recuperar por cima aqui no mesmo jogador em cima. Mas eu pus uma situação que acontece também frequentemente, que é ele recuperar no último homem, e aí você dá 3, aquilo que eu falei, né? Nesse momento aqui você tem 2 defendendo 3 em metade da quadra, e aqui no final você põe a recuperação aí e mais passes para finalização, ao meu entender, pelo menos 3 passes, né? O primeiro passe 1, 2 e o terceiro para você criar essa vantagem clara lá no fundo. E aí é o que eu falei, um time que se você conseguiu dar uma hesitação ou um passe que você tem que dar um passe picado ou um passe lob nessa transição desses 3 passes aqui, você já pode ter boa facilidade para ajustar a defesa. Aqui um pouco disso que eu falei aí dessa vantagem aí. Alguns exemplos. Se os espaços não estão muito bem tomados, né?
aí você consegue ter uma facilidade um pouco maior aí nessa situação de recuperação aí. Um passe que não deu certo já tem uma situação melhor. Aí, ó, por exemplo, não que não vá sair sexta, né? Aqui a situação não que não vá sair sexta, mas aqui muito mais a defesa já está estabilizada, né? A defesa já se estabilizou, não tem mais ninguém já fora do contexto deles. Aqui é um erro de defensivo individual, né? É mais do que um erro de pela vantagem de explorar o sistema. Essa foi aquela saída por cima ali que eu falei ali. Pablo. Fala, tem Dani. Uma pergunta aí, Pablo. Tem uma pergunta aí do Bruno. Fala, Pablo. Cara, fala, Bruno. Deixa eu te perguntar. Você falou aí dessa situação do pique isolado, né? Eu também não sou muito adepto a essa defesa. E no ataque eu trabalho muito a motion, também trabalho a diamante. E daí nós estávamos começando a trabalhar lá. Não sei o que você acha desse pique isolado se iniciar usando o pique para o fundo da quadra. Isso. Você acha que isso aí facilitaria o ataque, né, e não a defesa? Ajudaria nesse sentido, mesmo trabalhando o pique isolado, mas seria uma forma de conseguir atrapalhar um pouco a defesa, vindo a rotação do cara nas costas? Não sei. Eu fiz uma pergunta mais para você falar sobre isso. Se seria uma forma melhor de usar o pique isolado usando esse pique para o fundo. Perfeito, Bruno. Ótima colocação. E aí eu acho que eu te mandei essa apresentação antes, né? Não, porque é o próximo slide. Ah, é? Foi mal. Então, beleza. Não, tô brincando só. É porque, assim, aí vai para uma outra visão do jogo. Eu concordo plenamente, né? E eu acho que aí, quando você usa o pique isolado, aí essa decisão também de você tomar, de você jogar para o fundo, ela é vantajosa, no sentido de você, na minha visão, você praticamente anula a defesa next, né? Então, que aí é a próxima parte da palestra, né? Que, na minha visão, é o seguinte: você vai ter jogos que nós vamos levar vantagem contra a defesa next, e as coisas estão fluindo. Entrou um backdoor, fez um corte e recebeu debaixo da cesta e fez uma bola, conseguiu acionar o chutador e ele teve aproveitamento naquela bola, né? Teve a passagem pelo fundo e a gente criou vantagens, e aí eu obrigo com que o adversário ajuste a defesa deles, e aí eles passam a ter que fazer uma outra defesa, e aí começa aquela brincadeira do jogo de xadrez. Mas pode ter dia que eu estou, mesmo executando o que eu planejei, eu não estou tendo sucesso, né? Então, eu não estou tendo condição de superar aquela defesa por falta de aproveitamento, por erro do timing, que não está legal naquele dia, por o armador meu segurar demais a bola e não dar sequência do jeito que eu achava. E aí eu tem um segundo plano, que é uma outra estratégia, que aí isso está claro para a gente também, que é eu tenho como anular, eu tenho como tentar evitar que o adversário faça a defesa next. E aí tem algumas saídas que a gente pode utilizar em relação a isso. Então, o primeiro é a direção do pick and roll. Então, eu posso jogar um pick and roll central, eu posso jogar esse pique lateral para uma posição que eu faço com que a defesa não vá executar o que ele está tendo sucesso. Então, eu vou jogar um pique central. Se eu estou tendo vantagem, eu vou querer continuar jogando de frente para os dois jogadores. Agora, se eu não estou tendo vantagem, eu inverto esse pique e passo a fazer esse jogo de pique apontado para o lado que tem um jogador só. Que aí esse jogador ele não vai fazer, ele não vai poder abandonar e vir, né? A defesa do next, ela faz normalmente de frente para os dois jogadores. Então, eu inverto, eu começo, eu passo a fazer movimentos e jogar
para o lado que tem um jogador só. Pick and roll central, eu posso executar também a situação daquela passagem pelo fundo. Isso pode até gerar uma certa facilidade se eu não entender que a defesa next ela depende muito da comunicação. Provavelmente o Bruno conversou isso e tudo que eu vi sobre a defesa. É um dos pilares da defesa, é a comunicação, para que o jogador possa desgarrar sabendo que tem alguém nas costas dele para fazer a retaguarda dele, né? E aí, quando eu faço essa passagem do pivô por baixo, eu mascaro agora essa situação. Eu vou terminar até com os dois de frente, mas eu mascaro ela inicialmente para bloquear essa comunicação e até mesmo ainda me dá uma condição de eu tomar a decisão se eu vou passar ou não. Depois na quadrinha que eu mostro para vocês a ação que o jogador pode fazer, que pode inibir isso, né? Então essa passagem do pivô que muitos falam baixo, né? Do poste baixo para o poste baixo ali, o facão. Pablo, acho que eu posso estar errado, o Bruno pode corrigir aí, mas eu acho que ele perguntou a situação do pique lateral, o pivô fazendo o pique para ele cortar para o fundo. Olha lá, o Russo. Foi aí, ó. Pique em roll lateral para o fundo. Aí é outra situação que eu inibo esse bloqueio aí. Eu jogo ele para o fundo, bloqueio para o fundo. Então, eu faço essa saída. Às vezes, ele pode sair, inverter o bloqueio e eu jogo. Eu jogo o fundo, esse pivô rola e tem uma rotação pelas minhas costas. Eu também não tenho como ter essa ajuda next ali. E aí posso levar vantagem, começando com três do lado oposto, dando essa sensação de tranquilidade para a defesa, mas no final eu vou deixar só dois, porque eu vou fazer uma rotação para as costas do meu jogador que está usando o drible, e aí eu também mascaro uma situação de facilidade para a defesa, e ao mesmo tempo, sem que ele consiga utilizar a defesa next. Né? É isso, então, é isso mesmo, Pablo. Essa pergunta. Perfeito. Então, eu vou dar alguns exemplos que a gente pode fazer. Show. No final da jogada shuffle, por exemplo, que a gente faz a entrada, não deu certo acionar o poste baixo ali, o armador sobe com um duplo, e aí tem uma saída do 4, que ele sai num flare, uma situação, e vem um pick and roll de frente para o 4, né? Que é uma situação de zíper, que eu bloqueio, o pivô ele sobe num bloqueio do 4, recebe a bola, aí ele joga de frente para um jogador e tem a passagem para o fundo, ou pode abrir. O 4 pode tomar essas duas decisões. E uma última opção aí também, polegar baixo, que é que muitos times fazem, paulistano, Flamengo faz muito, Gustavo sempre usou muito esse movimento, que é você faz uma primeira jogada de pick and roll sem muita efetividade. E na sequência, esse primeiro jogador vai para a zona morta e você faz um segundo pick and roll de frente para ele ali. Então, são situações que você joga de frente para um jogador. O Minas também usava bastante com o Leandrinho a situação desse bloqueio numa chegada num back pick do pivô. E o pivô, ao invés de parar no poste baixo, ele continuava o movimento e pegava um bloqueio, que aí é o que o Bruno falou, de baixo para cima, para o fundo, que aí você tira essa situação também de ajuda. Que aí é mais ou menos isso aqui, Russo. Então, a primeira situação que a gente falou, jogar de frente para o lado que tem um só. Então, se eu jogo esse bloqueio para o outro lado e eu estou acionando a defesa next, eu vou acionar ela. Então, é onde eu estou vendo que eu estou levando vantagem. Então, esse bloqueio vai para o lado que tem dois. Mas se eu estou tendo desvantagem, eu ajusto para que eu jogue ela para o lado que tem um só, e aí eu consigo meio que neutralizar ela de uma certa forma. A outro movimento que eu falei é esse pick and roll aqui e essa passagem de baixo. Então, quando está começando o pick and roll, eles estão com os dois jogadores nas costas e um só. Então, esse jogador não tem a comunicação de que ele pode ir, até porque quem está defendendo o jogador da posição 4 aqui não sabe qual vai ser a reação dele. Eu vou dar um exemplo no nosso time. O Lucas Dias aqui, nesse movimento,
ele faz esse movimento quando ele sente que tem vantagem, mas ele também abre para chutar uma bola aqui. Então, se o Lucas abre aqui, por exemplo, na hora que está tendo esse bloqueio, e esse jogador 2 abandona e vem fazer a next aqui, nós temos um chute limpo aqui com ninguém perto para correr. Então, é uma situação que você também dificulta e bloqueia um pouquinho essa situação da next. E por último aí, o que o Bruno perguntou, eu acho que é isso, né, Bruno, que você falou, isso, que é esse bloqueio vindo de baixo para cima, usando o fundo. E aí você aqui também dá uma sensação de segurança para a defesa dos 3 jogadores, mas nesse momento, a hora que você bate esse bloqueio e entra, e o 4 roda para as costas aqui, você cria um espaço do lado oposto também, e aí você... Tá jogando aqui também com vantagem nessa situação, não deixando acionar a defesa next. Ô, Pablo. Sim. Essa situação aí do meio, né? Jogou o pique aqui pro lado do 2, aí vai fazer o baixo-baixo. Essa situação, o 4, se ele abrir, aí o ataque vai estar jogando contra a next, não é isso? Se ele limpa pro lado do 2 antes do time certo, ele acaba atrapalhando, porque ele vai estar no lado cheio, não é isso? Então, ele só pode ir até o baixo-baixo ali, não é isso? Perfeito. No final, Russo, ele até pode tomar uma decisão de ir até o outro lado. Não é esse o propósito aqui. Mas tem que ser no time certo. Se ele faz uma ação antecipada, ele aciona o 4 para falar para esse defensor aqui que ele já está aqui e ele pode sair na next. Então, ele aciona essa comunicação aqui. Quando ele está aqui do lado oposto, de frente aqui para o 1, e ele começa e faz a ação simultânea, ele não consegue ter esse contato aí. Porque aí ele vai comunicar muito em cima da hora. E a next, esse cara tem que estar pronto para já sair um pouco mais rápido, sabendo que tem a cobertura do 4, mas o 4 está do lado oposto ainda, né? E provavelmente aqui, até numa situação, se tiver ângulo de passe, tendo que estar marcando um 3 quartos aqui, né? Dependendo de como tiver aqui, ele tem que estar com uma mão aqui, senão esse cara está com uma vantagem de um passe direto. Então, ele mascara essa situação. Se errar o timing aqui, passar antes, cruzou antes, acionou Beleza. O next. Perfeito. Show. Tá, pessoal, eu preparei aqui um pouquinho nesse momento aqui agora, um pouquinho uma dinâmica para a gente juntar essas informações que eu coloquei, né, que eu coloquei como sendo de vantagem, né, vantagem da defesa next, situação de tentar anular a defesa next também e situações que a gente tentar evitar na nossa visão, na minha visão aqui de como é o jogo em si e um pouquinho tentar juntar essa informação transformando em conhecimento. Então é mais um pouquinho uma dinâmica agora aqui para a gente fazer. Eu preparei 6 vídeos aqui para a gente dar uma olhada neles junto e fazer uma análise. Aí queria a participação aí de vocês, se vão conseguir. Eu pus algumas partes, né? Alguma situação que eu vi. E aí é interessante vocês, para a gente juntar o conhecimento agora. Por que que não deu certo? Por que que essa... Volta lá, Pablo. Eu acho que tinha que estar mais alta a primeira linha, talvez. Ah, eu acho que esse primeiro homem da ajuda aí já ajudou muito lá dentro, já perdeu o espaço. A primeira linha tinha que estar mais em cima, mais ou menos na linha do 3 pontos. Na verdade, Tô tentando a gente visualizar o porquê que o ataque não deu certo, né, Russo? Ah, tá. Tá? Não é muito porque que não em relação à defesa. A defesa executou e o porquê que o ataque não deu certo. Algumas situações. Alguém
se habilita aí. Primeiro, o armador não era o Pablo, né? Então passou mal pra caramba esse passe. Teve passe ruim pra caramba. Espaço desse homem de frente aí, né? Podia estar mais espaçado. Vou soltar aqui, ó. Primeiro, tempo do passe. O timing, aquilo que a gente falou. Então, aquele momento ali era o momento dele ter soltado essa bola para ele ter a vantagem. Aqui ele está jogando 2 contra 1. Ele deu um drible a mais. E aí é a hora que ele deu. E o tempo da entrada desse segundo jogador também. Que ele entrou depois de uma situação, de provocou a situação. Então, alguém viu mais alguma coisa ou solto o próximo? Tava muito embaixo, Pablo? O 3 aberto? Ele, espaçamento eu poderia colocar aqui também, ó. Tá vendo, ó? Como um defende dois aqui. Ah, lá, ó. Nessa colocação aqui, como um pode defender dois jogadores, perfeito, Moisés. Tá? Os dois estão muito, muito juntos aqui. E o tempo da entrada, essa entrada desse jogador, para que tenha efeito, ele teria que entrar antes. Para segurar esse jogador aqui, tentar parar a entrada dele e ter um chute limpo aqui no passe, aqui no exterior. Vamos lá, de novo, câmera lenta agora. Mais uma vez, Dani? E aí? Alguém viu alguma coisa aí? Algum ajuste que acha que ofensivamente poderia fazer para melhorar? Tem. Coloca de novo lá, para a gente ver mais um pouco. Foi, lógico. Esse homem que fez baixo, baixo. Cara, o que eu percebo é que a ajuda do pivô, do pick and roll, né? Ele flutua e deixa o cincão só. E o armador não percebe. Então, quem tá marcando o pick and roll na cabeça aqui do garrafão, ele tá flutuando muito, né? E o pivô no roll ficou só, assim. Eu acredito que ele não pegou esse tempo, né? Isso, ó. Aqui, nessa situação aqui, ele não... na minha visão, ele não abandonou, né? Porque ele tá mais preocupado com a entrada dele aqui. Ele tá parando. Provavelmente esse jogador não tem uma característica de pick and pop. Então ele pode estar mais dentro... Ele está protegendo aqui, ó, o pivô que fez o bloqueio entrar. A situação está aqui, ó, nesse lado oposto aqui, ó. Esse cara não escorregou o tanto que teria que escorregar, né, Pablo? Perfeito, Bruno. Aqui, ó. Esse segurou esse jogador até dentro do garrafão. Mas ele ficou muito próximo aqui. Ele permitiu que esse jogador fizesse ajuda e com uma passada recuperasse a posição. Se ele escorrega numa posição aqui, ele deixa esse jogador sem saber se ele tira o backdoor ou se ele marca o chute aqui. E aí é onde criaria a vantagem. Então, aquilo que a gente falou, a ocupação de espaço no ataque é muito importante, né? Vamos lá, mais duas vezes.
Eu acho que quem marcou, eu acho que quem marcou mais esse backdoor foi o jogador do lado contrário, talvez, e o armador podia ter virado a bola no lado que só tem um. Bom, ele teve essa ajuda aqui, criou uma insegurança, né? Isso. E esse 3 que fez o flash aí, Pablo? Oi? Esse 3 que fez o flash aí de ataque? Esse aqui, o lateral aqui? É. É. Ele teve o pique lá, ele fez o flash. Olha lá, teve o corta-luz. Olha lá. Olha lá ele entrando, ó. Nas costas da defesa. Peraí. Acho que eu... Dizer que você falou, não é? Ele não fazia o tiro isolado. Saiu da apresentação. Assim, saiu da tela cheia. Saiu da tela cheia? Peraí, deixa eu... Travo aqui. Peraí, rapidinho. Eu vou tentar botar só o vídeo, porque o vídeo está no PowerPoint. Vou ver se eu passando só o vídeo se fica melhor. Depois eu volto para a apresentação. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar agora de novo. Aqui não abriu aquela opção de Optimize Screen para vídeo. Carlinhos, você sabe se é isso? Repete aí, Pablo. Estou dando uma olhada aqui. Tem uma otimizar para apresentação em vídeo. Não abriu a opção aqui para mim. Ah, deixa eu botar aqui. Hã? Vou botar agora para você. Deixa eu voltar aqui. Não, eu consigo compartilhar. Só que eu não estou conseguindo para fazer melhor visualização de vídeo. Vamos tentar assim mesmo. Vê se ficou legal aí para vocês verem. Dá um feedback. Tá visualizando? Tá aparecendo a página da internet. Não. Oi? Tá na página da internet, o UOL. Peraí. Não tá no vídeo? Não tô no vídeo aqui, não tô conseguindo. Porque a do vídeo você tem que botar posteriormente, porque senão vai dar interferência. E eu estou no meio da reunião agora, tentando colocar aqui, e não estou conseguindo. Entendi. Não, a página da internet foi do Carlinhos, eu acho.
Isso, é a minha. Tá. Não, achei que tivesse sido a minha. Ó, como vocês estão vendo aí. Vou tentar compartilhar então aqui o vídeo de novo. Dá uma olhada, ver se está todo mundo visualizando. Me dá um feedback, Carlinhos, se está compartilhando para todos. Tranquilo. Tá na página do Carlos. Oi? Tá mostrando a tela do Carlos, né? Não tá mostrando a tua. Ah, tá. O problema é lá com o Carlinhos, então. Tô no seu aguardo, Carlinhos. Um minuto. Tá, parei de compartilhar aí. Agora eu tô na sua tela, tô vendo a sua tela aqui também. Ô, Pablo, Dornelas aqui. Ô, Dornelas, tudo bom? Prazer. Tudo obrigado por estar aqui. Prazer meu também. Aproveitando esse um minuto aí, eu vi, ia fazer um comentário nessa última agora, que para mim foi o timing do passe do armador, né? Quando abriu a possibilidade que o de cima entrou, ele abriu a possibilidade do passe e aí fazer a superioridade, né? De jogar com o jogador voltando lá, o que passou. Mas assim, eu estou vendo que o movimento ofensivo ele está se baseando muito no movimento do atacante da primeira ajuda. Se esse atacante ele fica parado, ele realmente ele facilita a defesa. Na hora que ele se movimenta por qualquer posição, ou pelo fundo, ou pela rotação, ou essa diagonal que ele faz, ele realmente ele cria um problema para a defesa que vai sobrar sempre um atacante. Então, mais ou menos é isso. Exatamente. Né? É baseado nisso aí, nesse movimento da primeira atacante, da primeira ajuda. Se ele se movimentar, se ele entrar, ou se ele se mover abrindo um ângulo maior de ajuda, complica totalmente essa defesa, não é isso? Perfeito. Não é mais ou menos não, essa é a ideia pura mesmo, porque você vai... A gente busca todo o tempo, né, Dornelas, um desequilíbrio na defesa. Isso, né? Isso. Então, a gente está o tempo inteiro buscando esse desequilíbrio, e depois que a gente conquistar esse desequilíbrio, a gente conseguir manter ou aumentar esse desequilíbrio, né? Então, com essa defesa, quando a gente visualiza essa situação, ele está tirando do ataque a situação do pick and roll puro ali, a situação daqueles dois jogadores, a jogada de dupla mesmo. Mas ele está te oferecendo um desequilíbrio, sem que você tenha muito feito para que ele acontecesse, né? Então, você jogou um pick and roll e naquele momento, para anular a jogada de dupla, ele te oferece um desequilíbrio. E aí, esse desequilíbrio que é onde tem a tomada de decisão. Principalmente do jogador que está na primeira linha de frente. E aí, vai muito da característica. Vamos dizer que eu estou ali com um armador ali naquela posição, não com o jogador da posição 4. A gente põe, normalmente, um jogador da posição 4 ali, para que ele, quando ele faça esse corte, eu tenho a possibilidade dele ter um passe por cima e um passe bem. Eu tenho um chutador subindo e eu tenho uma ótima posição de rebote para ele já numa sequência. Então, eu tenho toda, eu consigo juntar. Mas numa situação que eu não tenho essa jogada com o 4 ali, que eu tenho um lateral, aí eu posso fazer essa passagem pelo jogador do fundo ali com um backdoor no fundo e esse armador ou lateral fazendo um ajuste para chute. O importante é, quanto mais estático esse jogador da primeira linha tiver, menos opção, mais facilidade ele vai oferecer para a defesa. E se você tiver um chutador em cima, você pode usar o flare, né? Também, para ele jogar nas costas. Assim. Eu comentei justamente com o Bruno, quando ele fez essa apresentação dessa defesa, que eu tinha visto já isso há anos atrás, lá em Atlanta. Perfeito. E que esse corte nas costas desse jogador da primeira ajuda, praticamente, lógico que tem outras movimentações, mas praticamente matava essa defesa. Porque o primeiro objetivo é usar a primeira linha. E eu comentei com ele isso, que até falava para as minhas jogadoras, e olha, observe o rosto do teu defensor. Na hora que ele não estiver olhando, que ele fizer essa ajuda, você entra. Você faz essa entrada, você puxa o jogador. Ou você usa o flare, né? O jogador, vamos dizer que o 4 esteja lá embaixo e o 5 em cima. O 4 faria um corta-luz para esse chutador estar livre, que ele fica realmente totalmente livre, que ele espaça mais essa volta, né? O close-out fica muito mais difícil.
Tá? Era mais ou menos isso que eu queria saber. É isso aí. Não, valeu. Foi ótimo. Foi desculpa ótimo. Atrapalhar, mas aproveitei enquanto. É sempre ótimo. Escutá-lo também é um grande prazer e aprendizado. Obrigado por estar aí. Então vamos. Show. Show, Dornella. Show a pergunta. Eu queria aproveitar aqui também, enquanto o Carlos desenrola aí o que está pendente. Pablo. Tentei compartilhar de novo minha tela, foi aí não? É isso mesmo, é o erro. Aqui está para você compartilhar o que você quiser. Você que tem que entrar aí e compartilhar vídeo. Está liberado aqui. Já compartilhei. Tá, minha tela está aí agora? Tá. Agora tá. Tá ótimo. Deixa eu concluir aqui, Pablo, rapidão. Vai lá, Dani. Eu gosto muito dessa defesa, eu estou estudando ela já há um tempão, né? Inclusive, foi você que me incentivou a jogar com ela contra o paulistano, né? E nos últimos confrontos, né? Nos últimos 4 jogos contra o paulistano, a gente teve um êxito grande com essa defesa. Por alguns fatores que eu não vou falar agora, mas eu queria te perguntar, Pablo, o seguinte. Quando você joga contra o Corinthians, que tem essa defesa aí bem, bem fortalecida, bem encaixada, com conceitos bem estabelecidos, você prefere jogar do lado cheio, do lado que eles usam a Next, né, para valer, né, ajudando ali forte na primeira linha, ou você trabalha para sempre estar jogando do lado contrário a defesa, né? Jogando para o lado que só tem um. Como é que vocês fazem isso daí? Vocês trabalham, sei lá, vamos começar nessa situação, se não der, vamos na outra. Fala um pouquinho disso aí, Pablo. A gente, como plano de jogo do Corinthians, e aí eu tive que buscar até um pouco mais, tem alguns vídeos antigos aqui, a gente opta por levar a vantagem. Peraí só um segundinho. É o telefone da minha sogra. Seu celular tá tocando, é o Léo. Desculpa, o celular da minha sogra estava perto aqui. Dani. Eu, particularmente, no nosso plano de jogo contra o Corinthians, a gente usa a vantagem que ele oferece da Next. Então, a gente tem bem pontuado aí que a gente quer explorar. A primeira opção nossa é explorar o desequilíbrio que ele oferece. Ali você tem até vários lances ali do nosso jogo. E aí, o que aconteceu depois na sequência, ele em vários jogos não foi. Por exemplo, quando a gente jogou a final do Paulista, era uma situação do bloqueio em si. Mendes fez. Porque a gente estava realmente explorando bem aquele momento. Né? Essas. Passa de dentro para fora para chutar e colocar uma entrada do Lucas Flash ali bem. Então, isso nos trouxe conforto. E a gente, nesse jogo de xadrez aí, obrigou ele a não manter. Mas, analisando várias situações, o próprio Juventude Badalona, jogo que eu assisti, eles obrigaram muitas vezes o adversário a ter que tomar uma decisão diferente. Mas o nosso plano B, Russo, é se não tiver surtindo efeito, a gente inverte e passa os movimentos que não são para ser usados, a gente já pontuou, que são os que a gente joga em pique isolado. Então, quando eles tiverem com essa defesa para a gente evitar, aí a gente passa para o plano B, que é a opção de jogar de frente para um jogador, que aí nós temos nossos movimentos que fazem isso também. E aí a gente põe ele numa outra condição de defesa. Mas a primeira opção, explorar essa vantagem que ele está oferecendo. Essa é a primeira tentativa aí.
Beleza, beleza, Pablo. Show. Vamos mais um aí? Bora. Ele perdeu o tempo do passe, né? Nesse momento ele tinha dois jogadores aí completamente em condição ótima de definir. Aí ele, com um drible a mais, ajudou o defensor aí. Então, aquele tudo passa pelo time também. De novo, depois eu volto duas vezes aí. Agora está em câmera lenta, mas depois eu volto de novo. Vamos lá. E aí, pessoal? Alguma sugestão? Alguma... Essa eu acho que eu coloquei umas duas ou três situações aí. Eu acho que o homem do lado contrário não subiu o suficiente para dar uma melhor linha de passe. E no lado da bola lá tinha pouco espaço entre os jogadores lá. Boa, Russo. Já posso ir na. Primeiro isso aqui, Dornelles, até completando um pouco a situação do Flair lá que você falou, nessa situação, o time do Flair ele tem que ser muito bem feito, né, na minha humilde opinião também. Porque quando você junta dois jogadores aqui e ele está tomando a decisão, você também está diminuindo os espaços. Então, esse Flair aí, ou qualquer bloqueio nesse momento aí, ele teria que ser uma situação muito mais para você tirar o next, que o seu jogador acompanhe você para fazer esse bloqueio, do que para você, nesse momento, juntar. E aí, Até porque, Pablo, nessa situação aí, esse jogador que seria aqui para fazer o quarta-luz, na hora que esse vier esse marcador do fundo aí for nele, ele tem entrada também, né? Ele vai entrar nas costas. Ele bate e entra. Primeiro, por isso que eu falo, todos os movimentos eles se baseiam em você tirar essa primeira ajuda, você dificultar essa primeira ajuda com o movimento do jogador. Aí você mata completamente, você cria situações, você mata essa defesa, entendeu? Aí é a hora de você brincar, né? De fazer isso. Que esse flare aqui Exatamente. É muito interessante, porque esse flare aqui, se a hora que ele jogou aqui o flare e aí o cara ficou no bloqueio ou tentou sair por cima, se ele sair do flare, ele tá livre para a cesta, né? É aquele lance. Exatamente. Eu mostrei um lance desse ali numa situação anterior lá, o Drude fez o bloqueio do flare e já entrou, sentiu que o homem dele saiu e aí você tem essa ação. Então a primeira coisa é a preocupação com a ocupação de espaço aí. Né? Perfeito. Na sequência, até um falso aí cai muito bem um falso aí também, né? O finge que vai já tá lá na bandeja, já, né? Já tá na bandeja. E aqui, ó, o local do pique, né? Aqui o local do pique. Aquilo que eu falei, a tentativa, quanto mais espaço, quanto mais nessa região tirar da linha central para o lado oposto, você conseguir colocar esse bloqueio, porque esse aqui, ele é possivelmente um jogador, esse último homem aqui, não sei se vocês estão vendo meu mouse, ele é possivelmente um ajuda do corte, do backdoor da primeira linha aqui. Ele pode ser uma ajuda. Então, quanto mais eu jogo essa bola para lá, mais eu libero esse cara para ele ocupar o espaço dentro do garrafão. E aí, nesse momento que eu libero esse cara para ajudar, ele pode criar uma dúvida aqui se tem um passe limpo ou não.
e libera o jogador para sair no exterior. Então, se eu começo esse movimento mais aqui, ele não pode liberar esse jogador, eu tiro ele 2-3 passos para dentro do garrafão. A hora que eu faço a minha ação, qualquer tomada de decisão desses dois do lado oposto aqui, já previamente trabalhado, eu levo mais vantagem para os espaços. Então, o pique aqui foi muito central, né? E até mais para o lado de lá. E aí, vocês vão ver aqui o que acontece nesse momento aqui, que é uma miscelânea, né? Olha lá que o Gus falou. Nós temos 8 jogadores aqui em pouco espaço. Dificilmente vai conseguir ter uma tomada de decisão e uma vantagem aqui numa saída disso aqui. Né? Muito congestionado aí o ataque e a defesa. Vamos lá, o penúltimo. Agora esse é nosso, ó. Pique bem lateral esse, né, Pablo? O homem que ajuda o backdoor foi bem para dentro do lado, bem para dentro do garrafão e o armador soltou a bola nesse homem, né? Para fora, né? Para fora. Ele pôs o passe lá para fora. O timing também, né? Foi bem ruim. Ó. Na minha opinião aqui, o sistema deu efeito, porque ele entrou nas costas, segurou aqui 2 contra 1, é um jogador alto, aqui é o Humberto, esse passe entra no alto para o Lucas Dias, e o Humberto não sabe para onde ir, o que ele fez? Tomou a decisão de passar a bola para o lado, lá nas costas, né? Para onde estava mais cheio. Então, acho que essa aí foi mais a leitura do local do passe. Ele achou um jogador que não estava marcado, mas ele tinha 2 opções de frente para ele aqui muito melhores. E até foi no pedido do tempo aí, a gente falou sobre isso aí com ele. Aí o último aí, ó. E aí, Moisés? Fala, Fábio Pelandra. Tô vendo o André agora, tô vendo poucos aí. Não tô vendo, conseguindo ver todos aí na minha tela aí. Alguma Fábio, eu achei o espaçamento aí do ataque. Primeiro que não fez a defesa se deslocar. E aí já facilitou todas as ajudas. Né? E a tomada de decisão dele ali, ele tinha um jogador nas costas dele e um no fundo. Então, esse corte para dentro da defesa estava todo fechada. Eu acho que faltou muito espaçamento aí e a virada do jogo, né, para poder a gente fazer essa entrada nas costas da primeira ajuda. E saiu meio que bambeando esse ataque aí, não foi? Quase sem sistema, né? Cada um por si, Deus por todos. Não tinha como dar certo, né, Roberto? Não tinha como dar certo. O local do pique também, né? Tá bem alto ali. Quando já tinha 3 jogadores do lado pro lado forte, ainda foi mais perto. É, jogou o jogo todo do lado forte, né, da defesa. Ele ajudou. Aqui, ó. Primeira coisa, o pique isolado, né?
três do lado de lá, é aquilo que a gente conversou, que você já tem essa ajuda aí. Do lado oposto, três do lado lá, jogou o pique isolado. Aqui, ocupação de espaço, né? Primeira ocupação de espaço aqui dos dois. Dois jogadores em linha, você facilitou demais essa ajuda aqui, que os dois jogadores estão marcando os outros dois jogadores, né? E aqui, aquilo que a gente falou, é importante nesse sistema que você, que ele te oferece a vantagem, que você esteja pronto para tomar a decisão, para poder ter uma decisão. Esse jogador aqui está nas costas do outro, totalmente fora de uma posição. Então, na verdade, foram cinco defensores contra quatro atacantes nesse ataque. Então, você facilitou demais essa ajuda do primeiro homem aqui. E aí, para completar, ainda que aí o Cassiano, no nosso time, também fez a mesma coisa no outro, que foi um corte sobre corte. O cara cortou e o outro cortou em cima. Um, dois, três, quatro, cinco jogadores dentro do garrafão, mais o defensor dele aqui numa condição de não estar vendido ainda. Então, foram várias tomadas de decisões ruins, né? E que não poderia acabar com o ataque certo, né? E aí, e a ideia, assim, que quando eu fui preparando um pouco desse material, e foi muito rico para mim também, para as minhas convicções e para ajudar também na minha preparação. Discuti um pouco com meu irmão, né, que agora a quarentena é bom, pode voltar a conversar com o Léo. Ele está até aqui em Franca, né, nesse período aí. A gente reviveu aí a duas madrugadas aí brincando lá depois que a criançada foi dormir. E você o importante é você entender o que está acontecendo para que você consiga, né, em todos os âmbitos, né, nós estamos falando aqui do profissional, mas o quanto é importante no processo de formação o menino ir entendendo esses princípios, né, ele ir entendendo que essa tomada de decisão aqui não é boa, que essa ocupação de espaço ali não foi legal. E hoje os jovens são muito digitais, né? E eu acho que esse aspecto, eu bato muito nessa tecla, o aspecto dele se ver jogando, olhar para uma tela, ele está muito mais habituado, até talvez que a prancheta, talvez você desenhar na prancheta. Terceiro, quarto risco que foi ali, ele já pode estar um pouco mais perdido se não tiver tanto âmbito. Agora, a imagem ali do jogo, você parando, ele fica com bastante atenção. Então, esse ataque, por exemplo, era ótimo para vocês mostrar para os jogadores, olha aqui o seu espaço, o que você está fazendo nas costas do seu jogador? Como é que você está aqui nessa posição fora do... Se ele criou uma vantagem, ele te entrega a vantagem para você poder definir, você está numa posição que não tem condição de definir. Esse corte sobre corte, a gente fala muito sobre ele, né? A gente, normalmente, depois de uma batida para dentro, a gente pede um chute limpo ou um extra passe. Um extra passe para que um ou dois extras passes podem acontecer, mas para que ele tenha essa volta da defesa ali, né? O Hélio falava muito isso, a sanfona, né? Ele brincava, falava, fechou a sanfona, deixa a sanfona abrir de novo, senão não sai som ali de novo, não vai sair nada. Então, abrir e fechar, né, o leque da defesa. Então, ele deixa com que a defesa abra de novo e te propicie uma nova tomada de decisão. Tem uma exceção de quando tem uma batida para a zona morta e para o fundo, que aí normalmente essa tomada de decisão pode acontecer, porque aí esse corte sobre corte ali na zona morta, às vezes tem várias situações que ela é vantajosa. Nas demais áreas, eu vejo muito pouca produtividade esse corte aí, e ainda na zona morta precisa ter uma leitura de como está esse garrafão, de como foi essa penetração, de onde veio a ajuda. Eu acho que é isso aí, no final. Deixa eu voltar lá a apresentação, porque eu puxei o vídeo.
Não sei se foi a apresentação, foi aí? Foi. Foi. Só ver se eu desço lá já. Então. Bom, aqui a gente estava nos vídeos aqui. Difícil, né? Nessa pandemia a gente está escutando muita frase, muito palestra, muita... E aí eu busquei alguma frase que fizesse sentido aí. Eu acho que quando eu li essa frase, eu vejo que a gente está, todas as atitudes que a gente está tomando nesse momento, eu acho que tem que ser pensando no futuro e pensando no crescimento. Então, primeiro que eu me senti lisonjeado com a ligação que eu recebi do Russo, de poder falar um pouquinho para vocês, compartilhar um pouquinho do meu conhecimento para vocês, né? E um pouquinho da minha visão de basquete, na minha passagem, aí, das minhas experiências que eu tive, né? E com certeza tem gente que teve muito mais experiência que eu, mas isso é o que a gente tem vivenciado no momento. E eu pensei em vocês que estão com esse grupo e o Dani sempre me externou aí nas nossas conversas, às vezes de madrugada e tal, dessa vontade de crescer, de fazer o basquete estar sempre um pouquinho melhor e que os centros se organizem para que fiquem capacitados os profissionais e quem está perto e deixar um legado, né, para as próximas gerações sempre. E eu vejo esse crescimento muito em razão das pessoas que estão se empenhando, né? Quanto tempo eu converso com o Carlinhos aí, Bruno, longa data aí desde a época de Londrina, e vendo algumas pessoas, o Fábio, cada um fazendo um pouquinho, e dando esse passo à frente, e eu acho que nós vamos sair disso, não sei se completamente melhores, né? Porque eu acho que algumas feridas elas são difíceis de curar aí num momento como esse que a gente está vivendo, mas eu vejo que a gente está com oportunidades muito boas de aproveitar e fazer as coisas legais. Eu numa pequena conversa aí que eu tive com o Lula outro dia e tal, e aí você tem um pouco da voz da experiência, é bacana às vezes você falando da vivência. E estava falando, pô, Lula, as dificuldades, né? Que corta salário, tem dificuldade de demissão, no emprego e uma série de coisas. E as crianças, pô, a gente exigindo que os meninos façam muitas coisas, meus filhos, eu tenho 3 filhos, estuda, atividade física, e aí vira um quartel-general, né? Que você está ali dentro da sua sala, da sua casa ali, que você está pouco, mas você transforma aquilo lá, aquele que ele tenha uma. E o Lula, eu falando com ele, pô, Lula, mas tá difícil e tal. Felipe, eu tô exigindo. Aí ele falou, Pablo, lembra daquele filme lá, A Vida é Bela? Naquele trágico lá no Holocausto e o pai fazendo aquilo, o menino achando que estava num parque de diversões, numa brincadeira, numa competição com o pai. E eu tô tentando transformar isso um pouquinho para os meus filhos, estar um pouquinho mais presente. Eu acho que isso é uma dádiva e, ao mesmo tempo, está compartilhando com os amigos e com as pessoas um pouco do conhecimento para a gente sair um pouco melhor. Eu tenho algumas... Eu sempre que estou conversando, eu estou gostando de falar sobre isso, né? É lógico que esse símbolo aí, essa associação, ainda não vai nos dar muito retorno agora e não vai nos propiciar nenhum benefício, coisa que a gente possa levar alguma vantagem ainda nesse processo,
Mas eu acho que é a nossa associação e a gente precisa cada vez estar mais fortes. É, não faço parte da diretoria, não tenho nada. Participei da fundação dela. Vim de Macaé, na época, para Franca. Estava aqui em Franca. E sou filiado desde sua criação. Então, eu gostaria de incentivar vocês, de conhecer, de fazer parte desse corpo. Quem ainda não for associado, a buscar os mecanismos aí. Como eu falei, é mais como hoje ainda, é mais para fortalecer a nossa classe, para a gente poder brigar por mais coisa e, ao mesmo tempo, a gente ter uma representatividade e buscar coisas que a gente perdeu ao longo dos anos, ao meu ver, né, que saíram da nossa mão e hoje que precisam retomar. E eu acho que só com uma associação forte, falando em nome de todos os treinadores, a gente poderia estar um pouquinho mais junto. É aqui um pouco do site, eu sempre falo, e um pouquinho aí meus contatos que estão sempre à disposição para todos aí, à vontade. A gente sofre, a gente tem os momentos nossos de dificuldade, mas quando a gente passa por momentos como esse que eu estou vivendo aqui em Franca, de novo, né, que eu vivi aqui minha formação toda, Franca estava 10 anos sem ganhar um título, né, a gente ter vivenciado esse momento aí aqui juntos e depois faziam 29 anos, essa foto de baixo foi a gente lá no Instituto de Córdoba, lá a gente ganhou um jogo deles que foi o único jogo que eles perderam na temporada inteira em casa. Então foi uma baita de uma conquista internacional, fazia 29 anos que Franca não ganhava um título internacional. Então, esses momentos, essas emoções, assim, só quem tá dentro da quadra e aí você fala que vale a pena, muitas vezes é perder o aniversário do filho, é não estar junto com a família, são viagens longas e aí quando você tem essas conquistas aí, você sabe que vale a pena tudo, né? Então, agradecer vocês demais por esse momento, de muita alegria para mim também poder compartilhar e estar junto com vocês. E agora para tudo que a gente quiser trocar de ideia agora e estamos liberados. Tem uma quadrinha até que o Filé mandou, acho que para vários técnicos aí que estavam fazendo. A gente brinca com ela agora. Então, estou à disposição aí para vocês se tiverem mais alguma coisa que queiram conversar. Tem uma pergunta aqui do Bruno, o Pablo. Vou tirar o compartilhamento, tá? Ô, Russo, vou fazer o que eu não fiz ainda com aquela outra palestra que eu te prometi, mas eu vou botar essas duas palestras. Vou mandar já de imediato o material em PDF, sem os vídeos, tá? Mas depois eu compartilho o vídeo com você ou pelo WhatsApp, num formato de pior qualidade, e tento subir a palestra inteira para o Google Drive, porque ela não vai, porque é muito pesado. E aí já fica... Show. Posição para todos vocês aí que quiserem. Só beleza, deixa, Pablo. Fica muito bravo comigo aí depois também, que tem muita coisa do Corinthians aí, às vezes ele vai ficar chateado aí. Beleza, beleza. Cadê o Brunão? Tô aqui, posso fazer a pergunta? Vai. Bora, primeiro, Pablo, parabéns aí pela explanação. Estava bem curioso em tá vendo mesmo, porque ainda o Fábio Pelanda está aí, me fez uma clínica individual esses dias para falar da Packline que ele usa, da Nest, né? E porque ainda não coloquei, não consegui colocar na minha cabeça ainda em usá-lo, né? Lá no adulto, agora no Cerrado. Mas, Pablo, eu queria fazer uma pergunta, se vocês têm algo em específico de preferência, na posição dos atletas para essa defesa. Como que eu vou explicar? Nesse pique para o lado cheio, nesse pique lateral para o lado cheio, a preferência realmente é o 4 na cabeça para fazer esse flash, a preferência é do 4 nas costas para tirar a ajuda desse, provavelmente um 4 grande, né, tirar essa ajuda, já que a ajuda não vai vir pelas costas, e sim pela primeira linha. Se você puder falar um pouquinho da preferência nesse pique para o lado cheio, nas posições, se tem alguma preferência, e nesse pique para o lado vazio também, se tem
alguma preferência nas posições, pensando não só no, lógico, no, nos atletas que vocês têm no ataque, mas também nos atletas que estão marcando, né? Não sei se eu consegui me expressar corretamente. Bruno, vou ver se eu consegui entender. Primeiro, ver se eu consigo te responder. Primeiro, como eu te falei, a gente usa como primeiro movimento que a gente gosta de fazer é esse movimento, que é como se fosse uma chicra. O nosso sistema aqui de ataque é um sistema que a gente chama de multiações, né? Ele não é um sistema fechado, não é um sistema aberto, não é nada. Não quero pôr padrão e de nome nele, né? O nosso sistema aqui, que foi um sistema que eu, junto com meu irmão, a gente conseguiu... A gente fez isso lá em Macaé, quando a gente estava lá, né? E transformou e direcionou ele. Hoje, meu irmão chama ele sem sinal, porque o time de Macaé, na época, e o Minas hoje joga sem nenhum comando, na verdade, né? Sem comando nenhum. O time joga e já sabe para onde ir. Nós aqui temos alguns sinais e jogamos... Temos basicamente dois sistemas com 12 opções de jogadas mesmo. E aí, às vezes fica uma discussão de se é aberto, fechado. Isso para nós não interessa muito, tá, Bruno? Só para te pontuar. Que é o que a gente quer ali no sistema, é imprevisibilidade. É isso que a gente quer. Conexão dos cinco jogadores. Então, é isso que eu quero com o meu sistema. Se isso pode gerar a situação de ser aberto ou fechado, para mim não interessa. E aí o jogador saber qual vai ser a reação desse jogador. Como que ele vai reagir. Então ele não sabe o que vai ser depois ali. Com um sistema, quando a gente encontra essa defesa, a gente já direciona. Porque a gente tem dentro do sistema 5, 6 opções, mas a gente tem o nosso código que a gente pode pedir alguma situação para não ficar totalmente em aberto. E o jogador já sabe que quando tem esse sistema, a primeira tomada de decisão que nós vamos fazer é esse movimento que a gente chama de punho e que ele tem uma tomada de decisão de pegar mão a mão com o pivô. E aí ele vai sair no flare e aí ele vai posicionar o 4 ali e a gente começa, ele normalmente passa para o 4 e o chutador, ele deriva para o lado do chutador. Se precisar trocar os pivôs, ele troca. Ele faz a inversão dos dois pivôs para deixar ali provavelmente David Jackson, quando o Chatman tá na quadra. A gente tem a característica do nosso chutador. Por quê? Eu quero jogar de frente para esses dois jogadores. Então, essa é a primeira situação que a gente quer mesmo fazer. E quando a gente sai desse sistema, aí a gente vai para o outro sistema, que aí é de leitura, porque o jogo não se resume a isso, né, Bruno? Eu encontrei uma defesa next, então eu fico jogando isso aqui. Não vai ser isso o jogo todo, vai ser alguns momentos. Ou eu vou estar levando vantagem e ele vai ter que trocar a defesa, ou vai ser uma situação de eu estar levando desvantagem e eu vou trocar meu sistema de ataque. E aí, quando a gente joga para o lado vazio, a gente tem alguns conceitos aí. A gente gosta muito da situação de onde, o que o defensor está fazendo, o que é a defesa. Aí vai para o segundo estágio, porque se eu estou tirando ele do next, aí eu vou para uma outra realidade, que é uma realidade onde o que ele vai fazer nesse bloqueio. Se ele está me jogando com troca, muitas vezes eu quero jogar de frente para o 4 para que eu não consiga, que eles não consigam executar uma troca tripla. A gente tem um sistema também que a gente faz, que é tipo o João falou disso, né? Tipo uma... Pablo, dá para repetir aí, por favor? Esse segundo momento aí da troca tripla? Quando tem uma situação, a gente, para tirar a troca tripla, a gente faz um movimento que é de frente para o 4. Então, por exemplo, isso que eu falei que o Flamengo faz muito, polegar para baixo, o final da shuffle, que ele tem o duplo da subida do armador e o 4 sai num flare, ou ele tá lá e vem o bloqueio do 5 na sequência de frente para o 4. Se tem essa troca, eu não consigo... Se vocês quiserem que eu passe na prancheta, na minha prancheta ou na prancheta virtual, vocês me falam, Russo, tá? Fica à vontade. Seria bacana mostrar na virtual ou na prancheta minha aqui? Assim? Tanto faz, Pablo. Mais tranquilo assim, para você. Vamos tentar assim, se precisar. Beleza.
O que eu estou dizendo nessa situação aí, que quando eu vou jogar para o lado de um jogador só, então eu estou pondo a situação aqui, ó, já vou tirar a mão, tá? O 4, o 5 e a subida desse lateral aqui no final da shuffle, tá? O lateral já entrou na shuffle, o armador está com a bola aqui e aí ele veio para cá. Entrou essa bola aqui. A sequência dela, o 4 faz um flare e aí ele está de frente. Aí o conceito é esse, ele está de frente para o jogador que está o 4. Então, qualquer troca que aconteça aqui, ele vai rolar com dois laterais do lado oposto. Eu seguro esse jogador aqui na troca tripla. Aí a gente faz essa situação, que é uma das situações que a gente gosta, quando está com troca. Quando está com troca também, eu tenho até um videozinho ali, eu procuro aqui e já prometo compartilhar com vocês que eu fiz, que é uma situação que a gente chama também, que é aquilo que o João falou, é você fazer uma ação, provocar que o jogador, que o time adversário faça a troca tripla para você, que você tenha uma outra vantagem. Então esse sistema também a gente utiliza muito ele, que aí eu ofereço a troca tripla, tá? E aí eu no vídeo vai ficar bem ilustrado, vocês vão conseguir ver, eu te dou a troca tripla de bandeja, que é o que você vai querer fazer, depois eu tenho uma sequência para que eu que eu tenha vantagem na sequência, que é a mesma coisa que a gente está falando agora do next, né? Que a gente está falando, ó, eu te dou a defesa next, toma, tá aqui o que você quer, mas eu estou pensando num segundo ação minha que eu vou levar vantagem. A outra coisa, Bruno, é quando tem uma defesa mais agressiva, aí a gente já gosta de fazer o pick central, e aí eu tiro da mesma forma, se eu estou com uma defesa mais agressiva do pique, aí eu vou colocar um pivô numa condição. O Lucas Dias tem liberdade de poder abrir e fazer baixo-baixo, tá? Aí eu tenho os meus dois laterais aqui, aí a gente busca já uma situação de bloqueio e aí o roll curto, que é o que a gente quer. A gente quer essa entrada aqui. Toda vez que esse cara salta para fora, se é uma situação de step, double step, step duplo, ou uma situação de trap, de dobra, a gente quer essa situação aqui. Então, aí eu já parto para uma situação de pick central, nesse mesmo conceito aqui de tirar o next, tá? Então, David Jackson, muitas vezes os caras dobram, beleza. David, você vai fazer a situação aqui de fazer esse bloqueio. Um exemplo de um movimento nosso, que é a giro, que a gente chama giro, mas a gente sabe o que é. Então, a gira é como se fosse uma transição. O armador, ele faz esse movimento, mas como no David, que eles dobram normalmente, o armador traz e empurra o David Jackson para cá. Ele empurra ele para o outro lado e a bola passa pelo 4 e inverte o lado. Quando ele inverte o lado, ele faz um bloqueio, um back pick para o Lucas Dias, que está aqui embaixo, para levar vantagem. Recebe e na sequência... que ele recebeu a bola aqui, o 5 vem bloquear. O 4 aqui. Lateral, aqui na verdade é um armador. O armador está aqui e o lateral está aqui. Então nós estamos com os jogadores abertos. A hora que faz o pique para o David aqui, que os caras dobram, a gente aciona o pivô aqui. Aí é o que a gente mais quer nessa situação do roll curto. Por quê? O Lucas faz uma passagem por baixo aqui. E aí nós temos três defensores para marcar esses dois defensores, para marcar esses quatro jogadores aqui. Então ele tem que tomar a decisão. O cara saiu, né? Saiu dobra aqui, tem três defensores aqui. A hora que a bola entrou aqui, esse cara saiu nesse passe aqui para ajudar, o Lucas passando por baixo, se esse jogador ajudar, chute de três fora. Se ele não ajudar, passe curto. Então a gente fica com três opções de passe depois que a bola entrou aqui. Então, a gente abre a quadra, roll curto, passagem por baixo, dois chutadores na zona morta. Então, aí é o sistema, que a gente não precisa cantar o que é, mas eles já sabem quais que são as vantagens nesse possível movimento. Perfeito, Pablo. Era isso, Brunão. Colocou até mais do que aquela pergunta, espetacular. Hein? Colocou até mais coisas para anotar aí. O Tite falava aquela frase lá,
O Fábio, que foi meu assistente aí, que trabalhou comigo um tempinho aí, o tipo te falava aquela frase, eu acho que ele não falava para os caras do Corinthians, eu acho que ele falava para mim, minha esposa fala isso. Sabe aquela do fala muito? É para mim, então vocês puxam minha cordinha aí, hein? A hora que apurrinhar aí, ó, vocês saem de fininho ou fala, Pablo, deu? Não, foi bom, show, foi bem respondido aí. Eu falei mais na defesa Neste mesmo, naquela defesa com o cara esperando lá dentro, nesse pique lateral pro centro, se, que nem a punha, que é a chifre, né? Acho que você falou. A chifre, o 4 tá ali na cabeça, né? Mas esse 4, de repente, pode ser um cara que não seja tão móvel para fazer esse flash, ou um cara que não tem um bom chute, ele pode ser colocado nas costas lá na zona morta, né? Do lado do pique mesmo, e daí trabalhar com o 2 e o 3 ali, que tenha mais facilidade de flash, tenha mais agilidade para trabalhar dentro dessa defesa, enfim. E tirar um grande também, né? E você vai ajustando, Brunão. Por exemplo, nós tínhamos um americano que ele era muito bom de corte para a cesta. Ele tinha jogado, ele chamava Simmons, lá em Macaé até, a gente quando estava com ele lá. E aí, o que a gente falava? O Simon sempre cortava. Então, não interessa a posição que ele estava. Então, toda vez que criava uma vantagem ou uma situação de desequilíbrio, quando tinha dois jogadores do lado oposto, o Simon tinha que cortar. Então, às vezes, é um sistema que se adapta em relação à característica do seu jogador. Nessa condição, por exemplo, se o Simon estivesse nessa posição dos dois do lado oposto, vamos dizer assim, se ele tivesse aqui em cima e o outro jogador aqui embaixo, como o time ele já sabia também que ele era para cortar, no final ele meteu umas bolinhas lá até ajudou a gente. Mas eu falo que ele não tinha tanto essa característica. Então, se ele está aqui, ele sabe que ele vai cortar. E esse jogador vai subir para fazer uma situação. Ah, não, mas o Simon está na zona morta agora. Ele sabe que ele vai cortar. E esse jogador faz o ajuste aqui para ele fazer. Então, assim, são situações que você vai fazer, vai ajustar de acordo com a característica do seu time também, né, que você vai poder ver aonde você vai ter mais vantagem. Né? Perfeito. Valeu. Ô, Pablo, tem uma pergunta aqui minha e um do Fábio. É bem rápido aqui, Fabão. Na verdade, você já está dando uma próxima clínica aí para nós, né? Já estamos falando de outras defesas aí, né? Mas foi você que começou, então agora você aguenta. Agora aguenta. Fala muito, toma. Pablo, é o seguinte, eu entendi aí que quando você quer jogar baixo ali, você traz o Jackson pelo pick and roll ser geralmente mais agressivo nele, ou então até uma dobra, não é isso? Sim. Vocês, como é que vocês veem essa outra entrada de passe no pivô em relação à triangulação? Vocês procuram isso ou vocês têm como prioridade sempre passar essa bola direto no roll curto? Né? Ou se tiver uma oportunidade, vocês também buscam essa triangulação? Né? E a outra questão é o seguinte... quando vocês estão jogando esse roll curto, o Lucas Dias só faz o baixo-baixo ou ele abre também? Porque o Lucas também abrindo, vocês vão ter três tiros agora de três pontos ali, né? Um percentual muito forte, né? Então, são essas duas perguntas aí. O Lucas, o Hetzheimer, eles têm o Cipollini, como são as características desse time que a gente estava, né? E até mesmo o Guilhermão, que também tem característica de arremesso, eles têm liberdade para fazer o pick and pop. O que a gente pede é para eles não fugirem da leitura, né? E levar a vantagem. E o Lucas Dias tem essa liberdade de fazer o baixo-baixo ou abrir para o chute de três pontos. Por que que ele tem? Porque ele tem um bom chute de três pontos e ele leva o defensor dele para lá que ele vai fazer com que tenha vantagem. Se eu tiro um jogador que não tem característica de três pontos para fora, eu estou jogando esse jogador para minha ajuda. Então, eu estou prejudicando. Então, é preferível, dentro do movimento, que eu deixe claro para o jogador, deixo claro para ele, falo assim, ó, aqui, amigão, é baixo-baixo para você. Mas o Lucas abre, ele abre, mas ele chuta, ele mete bola. Ah, vamos treinar, vamos fazer aqui. Quando você tiver com aproveitamento melhor, você vai abrir.
estamos falando, lógico, do nível profissional, adulto, que tem que ser com carta aberta na mesa. Não pode ser ficar com milindre, porque no final das contas, pagar a conta é o placar lá no final do jogo. Então, não pode ter isso. Essa bola é para você chutar, essa bola não é para você chutar. Essa bola é para você abrir. Então, nesse caso do Lucas, do Rete, a gente do Cipo, tem essa liberdade e faz com que abra a quadra, né, Russo? A gente jogou com os caras da Argentina e outro dia eu fiz uma clínica pro pessoal até do São Lourenço e foi um grupo de técnicos lá, a gente tava com eles, me pediram para fazer falar algumas coisas. Até, assim, como que é esse jogo de vocês terem tanto jogo aberto, que eles não estão acostumados com cinco chutar e chegar em cinco abertos, às vezes o Rete não chega entrando, ele chega parando ali nos três pontos, aí o pivôzão deles tem que sair lá de dentro. E é uma coisa que eles tiveram dificuldade na Liga Sul-Americana, que eles sentiram e viram que foi um pouquinho diferente. É porque a gente dá essa liberdade aí, tem alguns conceitos, mas tem essa liberdade para jogar mais livre. Perfeito, Pablo. Só a outra pergunta. Se vocês tem prioridade de passe no roll curto, né? Se esse passe do armador direto no pivô ou procura as laterais para fazer uma futura triangulação? Ó, a prioridade é o roll curto. Essa é a primeira opção. Só que eu não posso deixar de trabalhar o meu apoio. O que a gente chama aqui é o homem do apoio. Então, se eu estou jogando com o David aqui para cá, para esse lado aqui, tá? O pique tá aqui. Eu quero que esse cara pule e o David consiga achar esse passe aqui. Mas nesse primeiro momento, eu preciso que esse cara faça um trabalho aqui e depois ele venha para a posição que eu quero. Então, ele não pode ficar parado aqui aguardando que o David vai dar o passe aqui. Ele tem que ser esse cara que vai dar o ângulo de passe para o apoio aqui. Porque essa bola pode chegar com dois passes aqui também. Não tem problema. Ela pode chegar, mas não é o que a gente quer de primeira. O que a gente quer de primeira é o passe, os americanos falam muito on the pocket, né? Passe no bolso. Aquele que o cara joga e já enfia aquele passe picado curto. Que é a hora que o pivô está dando o primeiro step para fora, a bola já passou naquele buraco que abriu. E aqui eu levei a vantagem, nós vamos jogar 4 contra 3. Então é essa a ideia. Mas se essa bola entrar aqui e depois vier para cá, não tem problema. Até porque, dependendo de como for essa entrada dessa bola aqui, na saída desse jogador aqui e a entrada desse pivô, se ele não quiser ir para fora do garrafão, se esse cara, o passe entrou aqui e ele continuou o movimento dele de entrada, a bola veio para cá, né? Na teoria, tem dois homens envolvidos aqui da defesa, um homem que teve que parar essa bola aqui. E aí temos dois homens aqui, ó, que estão do lado oposto. Um desse cara que está aqui embaixo. Só que quando o passe vem embora aqui, se esse cara tomou essa decisão, ele tem que vir embora. E esse cara tem que selar aqui. Entendeu, Russo? Bem, entendi. Esse cara aqui, ele está nas minhas costas. Tanto para um chute, quanto para um arremesso. Então, aqui, ó. Esse cara fez o baixo aqui. Só que esse passe abriu aqui. Veio aqui, ó. Veio aqui. E não entrou, não foi passe. E esse cara tava rodando aqui, ó. Então, ele tem que seguir o movimento dele para cá. Ele não pode parar aqui, ó. Senão, a gente ajuda a defesa. Eu sigo o movimento e vou. Isso, para limpar o garrafão e deixar o pivô com mais espaço, né? Não interessa se esse cara não tem chute, Russo. Provavelmente se vai ele deixar. Fez esse movimento até que não interessa. Jogar dois contra um. Perfeito. Por quê? Não é por... Aqui, ó. Nós temos uma bola aqui e uma bola aqui, né? Temos dois homens aqui. O pivô desceu. O pivô que fez a ajuda ou o cara que vem do lado contrário, de todo jeito, ele tá nas costas. De toda forma, ele vai estar nas costas. Então, se esse meu pivô tem vantagem, ele tem que selar esse cara aqui. Ou a bola veio, pum, não entrou aqui, esse cara continuou, eu posso entrar essa triangulação aqui, com quem tiver vindo, tá vindo ou de fora ou nas costas. Qualquer chute tem vantagem e tem vantagem para entrar no poste baixo.
Beleza, Pablo. Show. Muito bom. Muito bom. Agora veio do Fábio aí. Fala, Pablo. Beleza? Fala, Fabião. Então, eu cheguei no mais pro final da tua palestra, assim, mas... Ainda bem, pô. Porque aí você não sabe o que eu vou fazer com a sua defesa next quando a gente jogar, caramba. Então, mas é sobre isso aí mesmo que eu vou conversar com você aí, cara. É, vou fazer uma pergunta... Pega essa bola pra cá, pega a bola pra cá. Eu tô vendo que um dos assuntos que mais está sendo tratado aí é dessa defesa next, mas ao mesmo tempo é como jogar contra ela. É, então, se está tendo bastante coisa para falar dessa defesa a favor, e, aliás, a favor não, né? Mas explicando algumas coisas, é, também está tendo clínicas para mostrar como jogar contra ela. Mas, assim, duas perguntas, Paulo. A primeira, sei que não é tua filosofia, né, filosofia de Franca lá, é, mas você acha que mesmo as defesas que não vão ser como arma principal, o next, vão incorporar algumas coisas dessa defesa? E a segunda, é, assim, para você ali, qual que é a maior dificuldade de se atacar contra ela? Tá. Vou falar primeiro da primeira pergunta. Outro dia eu e o Elinho fizemos... O Elinho falou, e eu ajudei ele a preparar e participei um pouco da sala também, com alguns técnicos argentinos. E os argentinos pediram para ele falar de small ball. Aí o Elinho me ligou, eu falei, caramba, Elinho, outro dia eu vi uma clínica o Carlos Duro, que era assistente técnico lá da Argentina e tal. E o cara perguntou para ele small ball, ele falou assim, cara, eu não faço small ball, não sei de small ball, eu não vou te responder nada. Né? Aí ele foi bem duro. Eu falei assim, Elin, você aceitou, né? Porque a gente joga muito pouco. Ele falou, Pablo, eu aceitei, sabe por quê? Porque ele me explicou, vai ser só um bate-papo, não precisa mostrar muita coisa. E eu falei assim, pô, que oportunidade ótima. E nós passamos a conversar e estudar um pouquinho do small ball mais a fundo. Porque nós fizemos de uma forma, numa necessidade. E nós, o nosso título brasileiro foi sem o Hetzheimer, ele machucou. E num momento da temporada, a gente não sabia como fazer. Como ajustar o time ali. A gente ficava, pô, o Cipolinho de 5, com o Lucas Dias e tal. E a gente criou um mecanismo com o André Góes. O André Góes já tinha jogado em Macaé, já conhecia o sistema todo, também de tapunho, e tinha facilidade. Falei, cara, o André, a gente conversando, o André falou, Pablo, ó, Elinho, se precisar, eu faço a posição 4. E a gente ajustou. Então, a gente fez um small ball na necessidade. E em alguns momentos do jogo, a gente faz isso também. Então, eu acho que a defesa next não é uma defesa que me agrada e não me agrada a condição, isso de forma particular. Nada contra, porque técnicos do mundo todo, grandes técnicos, estão fazendo. Né? Então, eles acreditam naquilo. Não me agrada o fator de você abandonar uma primeira linha de costas para o seu homem e oferecer essa vantagem. Eu, no meu princípio de defesa, eu quero dar menor espaço possível para o atacante e que ele consiga criar uma vantagem. Não, eu não quero oferecer. Então, eu sou muito relutante também. A gente vai até o último limite conversando para fazer uma dobra. Porque quando você chega na necessidade de fazer a dobra, você fala assim, tudo bem, ó, eu já estou te dando 4 contra 3. Para eu parar isso aqui, eu não consegui parar de uma forma normal. Então, só que alguns princípios dela são muito bacanas, são muito importantes. Primeiro, a comunicação. Segundo, o fechar a área, né, ali. Então, tem muito da defesa next de leitura também, da não necessidade desse cara abandonar o homem dele. E aí é o que eu prefiro mais e é o que a gente faz mais até aqui em Franca. Que é esse stunt, que os americanos falam muito, que você faz a ajuda e volta. Você consegue também liberar o pivô, que é um pouquinho dessa nossa defesa. Você consegue também liberar o pivô para ficar mais no homem dele, com uma regra um pouco diferente, sem oferecer toda essa vantagem para o que, na minha visão, é uma vantagem. Né? Você oferecer isso. Então, como eu falei, quando a gente joga contra essa defesa, eu gosto de não desfazer ela. Eu procuro que ela fique o máximo possível ali, sendo para que a gente leve essas vantagens desse lado de frente. Mas a gente vai assimilar muito dela também, porque é o que você falou.
Um exemplo que eu vou te dar, brincando com o meu irmão, pós-temporada, agora. Nós jogamos 3 jogos com o Minas, nós ganhamos 3 jogos do Minas. Aí nós estávamos aqui estudando, não sei o que e tal, ele falou assim, aí a gente estava estudando, eu já fui ver na cara dele, conheço o Léo há pouco tempo, né? Nós matamos o jogo nos momentos decisivos, Frank e Minas, com pick and roll isolado. David Jackson e Hetzheimer, David Jackson e Lucas Dias. Situação que a gente queria que fosse para o poste baixo, situação que a gente queria pop ou troca para jogar com o Lucas no poste baixo. E quando eles vacilavam, o David tinha muita agressividade. Então nós matamos eles, os 3 jogos, nas horas decisivas. E eu fui vendo ele falando, aí daqui a pouco, quando vendo um esquema também do 3 do lado oposto, eu já vi a cara dele, eu falei assim, Léo, tá bom, agora eu já tenho que preparar o nosso pique isolado contra a defesa next para a próxima temporada. Pode esperar, porque brincando com ele. Por quê? Porque nesse caso que você não conseguiu tirar uma vantagem, desfazer uma vantagem do outro time, eles tentaram trocar, eles tentaram fazer fundo, eles tentaram fazer dobra, eles não tiveram sucesso. Essa defesa, ela anula a situação que a gente estava levando vantagem, que era o David Jackson com a bola e o bloqueador. E 3 do lado oposto, que é lindo. Então, num momento desse, se ele opta, mesmo que seja para aquela situação específica, ela está incorporada. É a mesma coisa do small ball, não está no nosso sistema. Mas o small ball serve, por exemplo, se eu estou jogando contra uma equipe e a equipe está levando vantagem no poste baixo, mesmo que eu tenha o Hetzheimer lá. Mas o cara está matando o Hetzheimer lá dentro. E eu não estou tendo opção. Como é que eu posso fazer? Eu posso... Esse jogo vai me levar para a derrota, ou eu posso tentar uma forma de fazer com que ele tenha que tirar o grande dele. Como que eu faço isso? Ponho 4 pequenos ali, 5 pequenos para jogar e tento um chute de 3, vamos supor. O cara fala, pô, eu vou levar prejuízo, vou tirar meu grande. Ótimo, ficou lindo. Na Argentina, lá no último jogo que nós perdemos São Lourenço, que eu não durmo até hoje, nós fizemos essa troca. O primeiro jogo nosso lá, eles casaram certinho. Eles fizeram o match-up do nosso time e eles levaram vantagem com o Batista e com o Hetzheimer. E não adiantava, porque aí o que aconteceu? Toda vez que a gente tirava o Hetzheimer, ele tirava o Batista. Aí toda vez que a gente punha o Hetzheimer, ele punha o Batista. Ficou casado. O que nós fizemos no outro jogo? Começamos sem o Hetzheimer. Os caras, você já viu o transtorno no banco adversário. A gente falou, foi muito pouco a gente ganhou o jogo, mas essa estratégia foi muito bacana. Porque aí ficou o contrário. Aí o jogo ficou bacana no começo, porque a gente pôs, tirou o Hetzheimer e ele já tinha escalado o time dele. Então o Batista jogou 4 minutos, a gente com vantagem. Ele tirou o Batista, a gente pôs o Hetzheimer. Aí ele tirou o Hetzheimer, ele voltou o Batista, a gente tirou o Hetzheimer. Ficou essa brincadeira, só que a gente estava levando vantagem nisso. Então é muito disso, Fábio, que eu acho, em relação a essa parte. A segunda pergunta, me lembra rapidinho. Eu até falei qual que é a maior dificuldade para jogar contra ela, mas assim, vou até melhorar minha pergunta, Pablo. Qual que é a maior dificuldade que o nosso atleta tem de jogar contra ela, na tua visão, assim? Então, eu vejo que a maior dificuldade é a gente quando... Macaé, a gente revelou lá vários armadores bons, né? E todos com muito destaque. Todo mundo veio, dá para falar alguns, o Jamal, o Kendall Anthony, que foi cestinha e depois foi para Bauru. Agora o Nate. A principal dificuldade que a gente tem é que a maioria hoje dos nossos armadores aqui no Brasil e os americanos, não tanto os argentinos, eles são muito agressivos. Eles usam o pick and roll para criar vantagem para eles. Né? Então, nesse sistema, você tem que fazer com que o atleta entenda que esse tipo de defesa, ele não tem vantagem nenhuma se ele ficar com a bola na mão, querer jogar ele, fazer ponto ele, ou sair dele ali assistência imediata. Então, esse é um primeiro ponto que eu acho que é importante. Você colocar e fazer com que o jogador entenda o momento do jogo. Esse tipo de defesa não propicia você no pick and roll para levar vantagem, mas propicia você para criar para o adversário, para o seu companheiro, depois de 2 ou 3... passes, ou depois de 2 movimentos, ou o que seja, conforme esteja a posição do jogador. Mas esse é o primeiro momento, essa leitura, né? E você fazer com que, a gente até comentando, não de forma antiética, mas
uma característica do Iago, e na conversa minha com o Russo, naquele momento foi Russo, faz com que o Iago tome decisão de ficar com a bola, porque ele não quer desfazer da bola, né? É uma característica dele, ele quer produzir. E num tipo de defesa onde você congestiona, ou você faz o back line ali, o time mais fechado, a primeira linha mais fechada, ou você abandona e faz com que ele, um, dois dribles que ele der a mais, ele já vai desmantelar um pouquinho o que está à base do time deles, né? A gente trocou várias ideias aí sobre isso e que tinha dado certo com a gente. Então, é mais ou menos isso, Fábio. É você entender isso. O que eu vejo de vantagem é você usar o desequilíbrio que ele te oferece. E quanto antes você proporcionar esse desequilíbrio, mais tempo você vai fazer a defesa ficar correndo atrás de você. Se eu faço esse desequilíbrio faltando 10 segundos, talvez eu dou mais chance da defesa se ter vantagem. Agora, você viu o movimento ali? É um movimento que a gente faz de chegada. Tum, tum. Em 10 segundos, vamos dizer, exagerando, em 10 segundos exagerando, 8 segundos, a gente já puxou o nexo. E agora eu tenho 15, 10, 15, 15, 14 segundos para trabalhar a minha vantagem. E aí não tem mais jogada, né? Aí é rotação, aí é... Então, assim, eu vejo isso. Por isso que hoje não é uma defesa que me encanta os olhos, né, hoje. Mas os conceitos são bons. Eu acho que os meninos na base precisam aprender, tem que ter vivência de experiências diferentes. Mas não é uma defesa. Eu prefiro atacar contra ela do que defender ela. Beleza, Pablito? Show, Pablo, show. O Pombo quer fazer uma pergunta aí. Ô, Pablo, Pombo aqui, tudo bem? Ô, Pombo, tudo bem, meu amigo? Como é que você tá, cara? Tô bem, graças a Deus. Uma satisfação te ver. Opa, o prazer é nosso. Pablo, é o seguinte, primeiro assim, agradecer porque tá... As suas explicações, né? Dá para enxergar muito bem o que significa Franca, né? A gente consegue enxergar muito bem agora, através dos seus detalhes aí, nesses sistemas, o que nós conseguimos ver durante os jogos, né? Muito legal e muito interessante. Bacana mesmo. Obrigado. Mas, assim, eu queria pegar um gancho, e você falou, e agora no final você voltou a citar, sobre as categorias de base, né? Sobre porque assim elas são tão importantes para se chegar no produto final que é em cima, né? Sim. Então assim eu tenho assim muito pouco contato, gostaria de ter mais com o Jamil, com o Niltinho, né? Grandes amigos. Assim, eu gostaria de saber o seguinte, tendo essa oportunidade, você citando em relação a que os garotos têm que já ter esse olhar nesse sentido, né? Do que você está colocando. Sistematização de jogo. A idade, vocês têm esse contato em cima, saindo até um pouquinho do que está se falando agora sobre sistema, mas trazendo para baixo, esses contatos, eles jogam dessa mesma maneira, a partir de que idade que você entende que uma criança, né, um jogador consegue entender alguma coisa em relação a isso? Obrigado, Pablo. De nada. Obrigado pela pergunta, Pombo. Assim, eu até falei com o Dani, a gente vai trocar uma ideia sobre isso. Eu montei uma palestra não só para fora, como é o que a gente falou internamente aqui também. A minha volta para Franca, Pombo, era principal, a priori, era para um departamento, e eles me convenceram a ficar fora da quadra, fora dessa loucura aqui, que era para eu coordenar as categorias de base e fazer os treinamentos com os nossos prospects, que é um departamento que a gente tem aqui que chama DAD. Então, são treinos individualizados, é um olhar fora do treinador. O técnico treina a equipe e eu olho os talentos e eles ficam comigo com o que eles têm que melhorar. Então, esse departamento teria esse desenvolvimento também, esse suporte no desenvolvimento das atividades. O Niltinho e eu já trabalhávamos antes, né? As categorias eram comigo e com o Niltinho. E a gente já trabalhava a rotação, um sistema de rotação que a gente pegou como base do Read and React, do Rick Torbett. Em 2009, nós fizemos esse estudo, eu e meu irmão.
compramos esse material lá, na época vieram uns DVDs, mas o DVD não dava para copiar e não tinha sistema, era bloqueado. Então o Léo via um tempo lá e mandava para mim pelo Sedex, aí eu estudava aqui e depois a gente nas férias encontrou. E aí eu propus esse sistema para o Paulão, e quando eu assumi a 17, 16, a gente levou para as categorias do SES também, e o Nilton faz até hoje, e a gente está retomando também todo esse sistema lá, mas fazendo com algumas situações diferentes, desde o 14 até o adulto. Completando a sua pergunta, todas as reuniões, nós temos uma reunião normalmente semanal, e quando está em época de jogo a cada 15 dias, da comissão técnica inteira. O Elinho está presente nessa reunião comigo, com todos os técnicos, para a gente tomar a decisão o que, que nós vamos trabalhar com o sub-14, com o sub-15, com o sub-16, não só no aspecto defensivo, em todos os aspectos de desenvolvimento técnico, o que, que ele tem que sair do 14 sabendo, o que, que ele tem que sair do 15 sabendo. Nós estamos fazendo esse trabalho de estudo e de tipos de exercícios para que tenha, além da técnica, as tomadas de decisão. Então, hoje nós estamos aqui reunindo 2-3 vezes na semana, falando sobre isso e formatando, mesmo estando afastado do trabalho, tudo, a gente está fazendo isso, né? Porque é uma coisa que a gente acredita. E na sala de reunião estamos o Elinho, eu, todo mundo. Por quê? Porque é o produto final. A gente não pode... E tanto a gente tem que dar a vivência para esse treinador lá de baixo, e aqui em Franca a gente tem privilégio disso, mas a gente tem que ter o olhar do produto final. A gente fala, eu como treinador, voltar no tempo, você faria muita coisa diferente, né? Assim, lá do que eu fiz há 8, 10 anos atrás. Então, assim, e não é errado, porque na época era o que tinha de melhor também, porque ninguém que está aqui nessa sala aprendendo deixou de estudar naquela época, deixou de correr atrás, e naquela época era o que acreditava ser o melhor. Então, assim, eu acho que esse aspecto de estar junto facilita. E de saber o produto final também facilita bastante. Porque ali você vê que muitas vezes o que talvez você esteja fazendo ali não vai te dar aquele produto bem feito, né? E aí você precisa dar um ajustado. E de categoria por categoria, né? A gente tem um sistema, eu falei com o Rusco em outro momento, que queiram que fale também, tem mais tudo formatado, que a realidade franca, que a gente recebe os meninos no SESI com 14 anos, tem outras entidades antes, então a gente procura dar um suporte para essas entidades antes, em termos de rotação ofensiva, de 5 abertos, de jogo livre, de todo mundo em todas as posições, e depois quando chega no sub-14 a gente faz uma revisada, e aí tem um cronograma tático em relação a isso, o que nós vamos usar taticamente, e o que nós vamos usar de cada fundamento. Lula, Elinho, os preparadores físicos, a reunião é bem, bem rica, normalmente 1h30, 2 horas, e a gente padroniza isso aí da temporada. Espero que tenha te respondido aí. Não consigo ser muito enfático em relação a alguma situação. Se você quiser alguma situação específica, eu consigo te responder. Assim, por exemplo, pick and roll, zona, esse tipo de coisa, a gente consegue ter algumas decisões. Mas, assim, em geral, é muito fundamento. Um exemplo que eu vou te dar. O jogador tem que sair do sub-14 sabendo fazer a rotação 5 abertos e a rotação 4 abertos rotativo, que a gente fala. Aí ele entra no sub-15 tendo que saber 5 abertos, 4 abertos rotativo, que ela é transitória, e o 4 abertos fixo, que não é um pivô fixo lá. Ele é fixo porque ele escolhe um lado da quadra para tomar a decisão. Então, assim, são algumas coisas táticas que a gente vai direcionando. Ó. Então, ele tem que fazer isso bem. Aí, no 16, a gente já insere um movimento, uma situação de multiações. Então, nós temos multiações, aí ele passa a fazer... Ele saber um movimento dessa de multiações com 3 opções, depois com 4, e aí sim vai evoluindo. Ô, Pablo, obrigado. Olha, fico muito feliz de ouvir, né? Porque Franca é uma escola, né? E vocês são uma referência para nós, todos vocês. E é bom, né, que todo mundo escute que o trabalho em conjunto ele acrescenta muito mais, né? Porque como se fosse o produto final que vai valer ali em cima, né? E tá difícil algumas situações no Brasil em relação às categorias de base se entender em relação a isso, entendeu? Né? E a vivência padrão, de quem está embaixo, né, Pombo?
é a vivência, porque às vezes a gente fala uma situação e eu dirigi muito tempo 17, né? Aí tinha um contato mais com 16, 19, dali para cima. E às vezes na minha cabeça eu vou passar uma situação lá, mas, pô, mas vamos fazer isso no 14. Aí o técnico do 14 fala, não, peraí, calma. Os meninos ainda conseguem fazer uma coisa aqui, aí eu vou tentar inserir essa no segundo. Ótimo. Porque também nós, é isso. Tanto vale a gente questionar uma situação de para baixo, como eles para cima. E esse trâmite com liberdade é muito enriquecedor para todo mundo. Que bom, cara. Que bom saber. Obrigado pela resposta. Adorei, viu? Um grande abraço. Prazer em revê-lo. Prazer todo meu. Boa, Pombo. Obrigado aí pela pergunta. Boa, Pablo. Cara, eu acho que foi ótimo aí. Ninguém tem mais pergunta. Acho que a gente pode finalizar essa clínica, né? Daqui a pouco você vai voltar, nós vamos conversar de novo. Mas antes eu queria agradecer aí ao Carlos, né, a Thea e a Bela, que estão trabalhando com esse projeto aí também. Dornelles, Brunão, enfim, todos que participaram aí. Foi muito bacana, né? E agradecer você, meu amigo, pelo seu tempo, né? Pela sua disponibilidade, pelo seu conhecimento, né? Você é um cara que eu admiro muito, que todos que estão aqui no grupo também admiram, né? Agradecer pela sua paciência e pela sua humildade, cara. Isso daí é que te faz ser diferente de alguns outros técnicos, tá certo, meu irmão? Obrigadão e deixo a palavra final para você. Russo, eu que agradeço, cara. É o que a gente falou, a gente tá aqui para isso, eu acho, para esse tipo de relação, para esse tipo de troca. Ninguém é mais que ninguém. Uma hora você tá num momento que tá te agradando mais, você tá num momento lá em cima, noutra hora você tá ganhando os campeonatos e talvez você seja mais valorizado. Uma frase que eu falei muito com o Elinho lá, e a gente falou muito sobre isso nos momentos que a gente estava passando aqui lá em Franca, era, cara, a gente não é nem tão ruim quanto esses está passando no momento, que foi quando eu entrei na equipe adulta e a gente passou por um momento muito complicado no adulto, lá no Paulista, e que não tinha ganho, tinha um time de super, mega estrelas no ano anterior, e aí estavam questionando a capacidade do Elinho. Eu falei, Elinho, a gente não é tão ruim quanto o pessoal está falando agora, e escreve aí, daqui a pouco nós vamos ganhar e nós não vamos nem ser tão bom assim, igual eles vão falar. Eu acho que a gente tem que estar sempre tranquilo. Eu acho que a troca de informação, basquete é muito amplo, cara. É igual eu falei, é gostoso você estudar. Eu vejo os times da Europa lá, Juventude Badalona, Valência, vários times, cara, em momentos do jogo, Real Madrid, os caras fazendo essa defesa. Então você fala, cara, não é, são técnicos do mais alto gabarito e que estão preparando aquilo ali. Pode não, isso que é a beleza. Eu posso aqui, na minha humildade aqui em Franca, eu, Léo lá, pezinho de barro, falar, cara, eu acho legal, tal, bacana, mas eu não gosto e não vou usar. Hoje, amanhã, posso... Então, acho que o basquete é muito amplo para isso. E o bacana é isso. Porque o Bruno vem dar uma aula, cara, que você sai maravilhado. Eu falei, cara, que legal. Importante os meninos terem essa noção. Isso aqui eu preciso usar. Eu não vou... Não posso não usar tudo, mas vou usar uma parte. Entendeu? E o bacana é isso. Tem uma gama de coisas. Você vai lá nos Estados Unidos, todo mundo acredita no individual, porque a defesa é isso. Você faz uma clínica do Jim Bornheim e o cara é seleção americana do Dream Team, porque o cara é especialista em zona. E ele tem a teoria dele. Eu saí para jantar um dia lá com ele, ele falou, deixa eu falar, todo mundo joga a vida inteira lá, o ano inteiro, marcando individual. Então os caras treinam 90% individual. Eu te garanto, na minha semaninha do Saracuse lá, que o cara vai jogar, ele vai perder um tempinho lá e vamos ver. Entendeu? Se ele vai conseguir. E na teoria dele, ele falou, na época eu marcava um pouco de zona, marcava um pouco de individual. Era uma ênfase. Aí eu voltava para casa, caramba, fiquei demais no individual. Depois outro dia, putz, demorei para pôr a zona, não tirei a zona. Ele ficava isso, ele falou, quer saber? Eu vou marcar minha zona 40 minutos, essa dor de cabeça eu não tenho mais. Quem conseguir ganhar da minha zona, ganha o jogo, obrigado, tchau. Então, vamos ver quem vai conseguir. E criou o sistema dele. E eu acho que isso que é bacana aí, as pessoas vão lá querer aprender e buscar coisa com ele.
E eu acho que isso que é o bacana, Russo. É, eu só tenho a agradecer, cara, esses dias foi muito bacana. Primeiro por eu reviver um pouquinho nessa pandemia aí com meu irmão, da gente ter um objetivo, né? Porque eu acho que o principal disso é que às vezes foge um pouco os objetivos, cara. A gente fica assim, caramba, semana que vem, é um mês que vem, é daqui a 2 meses, é muito longo para nós, né? A nossa rotina é muito dinâmica, pô, treino de manhã, treino à tarde, jogo domingo, vídeo, madrugada. Então, quando fica muito longo, a gente fica sem isso. Então, me fez passar assim, 2 madrugadas fantásticas com meu irmão aqui, a gente trocando ideia. Tem um dedinho dele aí também nessa ideia aí, nessas coisas que a gente trocou. Tem muito do que a gente já faz, mas tem um dedinho dele ali de alguns toques tal. Mas é isso. É agradecer vocês por mais essa oportunidade de troca, de aprendizado. Ver amigos aí, rostos que alguns que eu não tive presencialmente, mas vou citar o nome do Dornelas aí, que é uma satisfação tá com ele na sala ali, receber e trocar uma brincadeira ali dos vídeos, a gente fazer as coisas juntos, porque é um cara que a gente acompanha há muito tempo e sabe da capacidade e do histórico que tem. Então, uma honra aí, Pombo do outro lado, que em São Paulo a gente acompanhou aí nas categorias de base, e todos vocês que a gente tem um pouquinho menos de conhecimento, mas que as portas estão abertas aqui. Meu e-mail, normalmente colocam aí Instagram, Facebook e tal, e o e-mail. Eu ponho meu telefone, cara, porque o Russo sabe, aqui não tem hora, tá de portas abertas, Carlinhos também, o Fábio, quem tem um contato mais próximo comigo. Não tem hora, precisou, não tem material que não possa compartilhar, não tem nada. Aqui precisou, estou à disposição e é muito prazeroso estar com todos vocês. Show, Pablo. Show de bola, meu irmão. Obrigado mais uma vez. Vamos conversando aí para você voltar em breve aqui de novo para o nosso grupo. Beleza? Aí eu fico devendo o vídeo da troca. Tá. Beleza. Valeu, Pablito. Um abraço. Ah, tudo de bom. Um abraço. Bom domingo para vocês.